Com saudade de mim, né? No oferecimento de Aquaforest e Max Pact, duas das melhores marcas com os melhores produtos que você pode encontrar no mercado com custo-benefício espetacular. Horus Ifs, se você não conhece a Horus Ifs, a Horus fica aqui na Avenida Pedro Bueno, número 232, aqui em São Paulo, atrás do aeroporto de Congonhas. Vale a pena a visita se você não conhece. Honestidade acima de tudo, equipamento pra cacete, bicho top pra caramba. Vai lá que é sucesso. Vilagio Aqua. A Vilagio Aqua faz envio para todo o Brasil. Acesse o Instagram deles aí, Vilagio Aqua, com dois L's e dois G's.
Entre em contato com ele, chama no Instagram, pede foto, tem bicho pra caramba lá, qualidade espetacular, envio com garantia. Quarentena dos peixes dos caras aí, sensacional. Sejam bem-vindos a mais uma Riff Show Live. Ah, dia 22 de setembro, hoje estamos na contagem regressiva pro Riff Day, que acontecerá nesse final de semana. Acho que existe isso, acontecerá, acho que existe. Que vai acontecer nesse final de semana agora. E você tem até as 23h59 de amanhã para comprar o seu ingresso. Cara, compra que vale a pena, bicho. É um puta evento top. Você conhece uma galera, muito gente fina. Tem expositor lá de um monte de loja, de equipamento, importador. Você tira dúvidas sobre produto. É muito bacana, velho. Vale a pena aí, tá? Eu ia dar um recadinho sobre o Riff Day, mas vou esperar a live encher um pouco mais, que é do pessoal que foi sorteado. Eu tenho anotado aqui, mas é só pra pegar de novo os dados da galera aí, pra eu não ter que ficar procurando o nome lá no chat do Instagram. Esse choro aí é da Duda, a filha do Léo. Se eu tivesse um pai que nem o Léo, eu ia chorar demais também. Vou falar um oi e um tchau, na verdade, ela tá bem ruimzinha agora mesmo. Eu vou falar uma boa noite aí pro pessoal, boa live pra todo mundo, aproveitem aí, a gente se vê lá no Riff Day sábado. Você vai amarrar ela aí, né, Léo? Ah, só amarrar é rapidinho, pô. Tadinha, não tá bem, não. Aí sábado a gente vê todo mundo aí. Ih, chora aí, mendiga aí meus likes aí, Léo, que tô perdendo lá agora. Tá, ah, acabando. Bem lembrado, filho, bem lembrado. Ó, quem não deu like no aquário do Léo ainda, meu filho, você vai ter uma desgraça descomunal no seu aquário se você não fizer isso. Vai lá no Instagram da Ocean Reef, o aquário do Léo tá lá. Dá o likezinho lá pra ajudar ele lá, pra ganhar esse concurso espetacular. E se não, bicho, você vai ter uma desgraça sem precedentes no seu aquário. E o carequinha tá aí como sempre, né? E aí, Júnior, boa noite, meu querido. Salve, salve, pessoal. Sejam bem-vindos a mais uma Riff Show Live. Estamos juntos para mais um bate-papo. Vamos divertir, vamos rir um pouquinho. Já vamos fazer um esquenta aqui pro Riff Day. Esquentinho. Aproveita e coloca aí embaixo pra gente saber quem que vai estar lá e quem que vai encontrar com a gente lá no stand da Shark BR. Cara, falar esquenta pro Riff Day. Sabe que hoje eu comprei um uísque, fazia tempo que eu não comprava, um Jack Daniels, cara. Fazia muito tempo que eu não tomava Jack com Coca, eu comprando. Quando eu vou nos lugares, eu peço. Mas porque eu sempre perco a linha tomando isso aqui, porque não dá pra medir o quanto alto você tá, velho. Você bebe, bebe, bebe e não para. Mas enfim, em homenagem ao Riff Day. Aliás, é até a primeira pergunta do Cristiano Frade aí, ó. Qual que é a marca de carbono que a gente vai tomar? No Riff Day a gente não sabe, mas hoje tem Jack Daniels, em homenagem ao Riff Day tem um Chateauneuf du Pape aqui também. Ó. Nossa, eu não consigo nem falar isso. Chateauneuf du Pape, velho. Olha que belezura. E é isso. Ah, cara, Riff Day, ó. Depois das 6 no sábado, filho. Aí, meu amigo, só Netuno sabe. O Cristiano botou aqui. Boa noite, boa live. Pessoal, qual a melhor marca de fonte? Qual marca de fonte de carbono tubarão no Riff Day? Whisky 8 ou 12? Cara, não bebo mais whisky 8 anos. Virei estrela, tô fresco pra cacete. Pra mim é só 12 pra cima, velho. Youtuber famosinho é assim. É, famosinho, né, velho? É, muito dinheiro com patrocínios, amigo. Agora só é 12, 18 só. Vinho de qual cepa, Júnior? E qual breja carvalho? O Júnior, esses vinhos. Peixe, que não dá nem pra falar sem fazer biquinho. Apareça lá no Riff Day, Ailton Alves Nutri. Cara, ó, quem não assistiu Na Lata, né? Um dos homenageados, porque, cara, aquilo é uma homenagem. É uma homenagem que eu faço Na Lata. Se a pessoa se queimar com essa brincadeira aí, azar dela. Mas nos nossos comentários do YouTube é assim, fala o que quer, amigão, vai ouvir a resposta, goste ou não. Ah, então espero que ele não leve pro lado pessoal, também se levar, foda-se. Kevin Roberto, salve galera, Júnior, fale mais das dificuldades de peixe Oreochromis niloticus. Qual a dificuldade de mantê-lo reef safe? Léo, comi um melanurus e não deu certo aqui, boa live galera. Bom, pelo menos você encheu a barriga, né, velho? Você podia falar o nome conhecido da galera desse peixe aí, né, Bé? Porque é de junho aí, ninguém vai saber que porra é essa, pô. Cara, essa é a famosa tilápia. Isso aí só serve... Tilápia é só na frigideira, pô. Só serve pra botar na frigideira, mas tá cheio dela no laguinho lá no sítio, a gente fica brincando de pescar no final de semana. Aliás, dica de passagem, eu faço uma tilápia maravilhosa na Airfryer, velho. Se um dia alguém quiser, eu passo a receita aqui. Fica top. Fábio Correia, grande Fabião, velho. LLJ, sábado estaremos no Riff Day. Boa, velho. Leva o André, aquele vagabundo, hein? Podem falar do peixe pirâmide? Cara, o pirâmide, eu tenho um black, né? Ele tem o black e o yellow, né? Branco e preto e branco e amarelo. É dos poucos anjos considerados Riff Safe. Tá, então, aqui eu nunca tive problemas com o meu. Nunca nem chegou perto de coral nenhum. Um peixe que eu curto pra cacete. Queria botar um amarelo junto com ele. Mas as minhas tentativas foram
terríveis por cagadas minhas, mas ainda vou colocar. Mas é um peixe que eu gosto muito, tá? Teoricamente é dos mais reef safes, mas peixe reef safe mesmo, amigo, só morto ou de plástico. Mas se você quiser correr o risco aí, já saiba que existe a chance de qualquer peixe, até palhaço, pegar coral. Então é um peixe que eu gosto muito. Eu não acho ele dos mais difíceis, tá? O que eu perdi na quarentena aqui foi uma cagada minha mesmo. Mas é isso, é top. Eu acho um peixe muito foda, velho. Vai lá, Júlio. Apesar de não ser tão difícil, é um borboleta, né? Borboleta, desculpa, eu falei antes. Você falar, né? Que é fácil, né? Mas assim, dos dois, lembrando que o Yellow Pyramid, o M. Taurites polylepis, ele é mais reef safe. Agora o Zoster, né? O M. Taurites Zoster, que é o Black Pyramid, já não é tão seguro assim, não, cara. Inclusive tem muito relato dele comer até coral soft também. Zoantos e por aí vai. É um favor que ele faz. O meu é o preto. Pô, eu falei anjo, né, velho? Até parece anjo reef safe. É um borboleta. Né? Paulo Ricardo, boa noite, trios passando só pra deixar o like e sábado a gente se encontra. Boa, Paulão, estaremos lá no Reef Day. Meu, tem que ir, velho. Quem é, pelo menos quem é de São Paulo e é aquarista, é obrigação ir, velho. É obrigação, pô. E ó, lembrando, você só tem até amanhã às 11h59 pra comprar o seu ingresso, tá? Então não perca essa oportunidade. Hemorroida do Léo, boa noite, cambada. Eu vi vocês, hemorroida do Léo, fígado do Léo me zoando semana passada aqui, viu? Não pense que eu não vi, seus vagabundos. Mas vai ter volta, no momento apropriado vai ter volta pro Júnior, pro Léo, pra esse vagabundo aqui que fica me zoando, vai ter volta. Ô, hemorroida, fígado, podíamos ter uma participação especial no próximo na lata, né? Mas na lata não dá pra pegar chat de live, cara, que dá muito trabalho, cara, não tem como, pô. Se eu pegando só comentário e os absurdos que me enviam, eu já fiquei duas semanas pra conseguir fazer o vídeo, velho. Assiste, imagina, né? pegar chat de live, velho. Marcelo Takeshi, boa noite, pessoal. O que vocês acham importante pra manter Hammer, Torch e Frog? E qual tipo de alimentação vocês recomendariam pra esses corais? Obrigado. Cara, são três corais que não tem nenhuma necessidade especial. É água boa, iluminação decente, circulação de média pra fraca aí pra Hammer e Torch é de boa. De Frog, pra Torch, desculpa. Média pra fraca pra Hammer e Frog. Torch, você pode ter uma circulação um pouco mais forte, aqui não tem problema. A gente já fez o wiki sobre os três corais, tá? Tem um wiki pra cada um. Alimentação, pô, tem um monte de alimentação. Eu gosto muito, eu tenho usado muito, né? Pra alimentar coral. Mesmo o líquido de rotifes, que eu acho espetacular, acho top, velho. Mas você tem o da Aquaforte, por exemplo, você tem o coral. Como é que é, Júnior? O food, velho? Power food. O power food. Você pode usar até. Ovas, jogar pra todos os corais capturarem. LPS não tem frescura, não tanta frescura que nem SPS. Então você pode usar uma série aí, não só da Aquaforte, tá, mas uma série de alimentos do mercado aí que vai nutrir bem seus corais também. Sempre pensando, né, no lado de nutrientes, acompanhar nutrientes antes de fazer isso, tá? Antes de chumbar alimento. Mas já tem o wiki sobre os três, velho. Também é legal, né? Um Power Elixir vai bem pra eles. Um Power Elixir ou um Vitality, se você tiver aí, ou o Aminomix, né, que mais ou menos vai ter a mesma função. Vale a pena, tá? Você vai ter um desenvolvimento melhor dos seus corais, mas eles não têm muita frescura, não, tá? Kevin Roberto. Léo, queimou o skimmer aí? Luminária ou vazou aquário? Na hora dos outros trocar Reef Show por jogo, tem praga das brabas, né? Que jogo? Não entendi o que você tá falando. Que trocar por jogo? Não tô sabendo disso, não, velho. Então nem sei o que você tá falando, velho. Eu não lembro de nada da semana passada, né? Não, quando eu cheguei, depois que eu cheguei aqui, não lembro, eu despiroquei, mas... hemorroida do Léo, primeiro no like a série da Mandinga. Boa, quem não der like vai cair na Mandinga. Cara, e você sabe que a Mandinga, ô Júnior, tem pegado cada vez mais gente, velho. Toda vez vem mensagem no Instagram lá, de pegou a Mandinga, não sei o que lá. Vai, bem feito, velho. A falta de aviso, eu sempre respondo, falta de aviso não foi. Então melhor dar like aí pra não pegar, se a Mandinga pegar, não adianta chorar, velho. E aliás, como eu coloquei no videozinho lá no Instagram, né, falando no Reef Day, um passarinho mandou avisar que pra quem não comprar o ingresso, não for no Reef Day, vai ter uma mandinga das braba também. Eu vou fazer a mandinga ao vivo lá, a gente vai abrir uma live no Instagram lá e fazer a mandinga ao vivo, velho. Aí não vai adiantar mais, porque não vai vender mais ingresso, amigão, ou vai pagar mais caro na porta, ó lá. Paulo Vitor Mendes Rosa, boa noite, LLJ. O que vocês dizem do Balin da Triton Other Methods? Um lojista me disse que pode misturar as soluções 3A e 3B no mesmo recipiente, procede? Comprei, mas não usei ainda, obrigado. Cara, o Other Methods é mais ou menos o que é o componente ABC da Aquaforte, que se eu não me falha a memória, é pra quem usa reator de cálcio. Não tem nada demais, cara, vai ser dosagem de traços, de potássio, não tem nada demais, nada fora da curva. É uma marca muito boa, tipo, não vai fazer nenhum milagre, tá? Se você souber usar corretamente. Agora, essa parte de misturar, velho, não tenho absolutamente nenhuma ideia se pode ou não, porque eu nunca usei.
É, na verdade ele é o Balin da Aquaforge, sem os complementos, pra... porque ele é para quem não quer fazer refúgio ketomorfa, esses negócios. É um Balin normal. Por que que o 3 é dividido na Triton? É porque ele é extremamente concentrado, então eles colocam em duas para não precipitar. Assim, eu não faria nada diferente do que o fabricante recomenda. Ele manda dividir, não é à toa, entendeu? É, isso é para dar usar também, fazer o que não tá dito nas instruções, né? Mas eu achei que esse daí fosse para quem usasse reator de cálcio, não? É, não, eles têm um outro, acho que é o Infusion, que é o que seria o equivalente ao ABC, que é o para poder colocar para quem tem reator de cálcio. Eu achei que fosse esse. O Other Methods é para quem não quer usar o refúgio. É exatamente porque, assim, o Triton, o método clássico dele, ele tem como preposição que a pessoa tem um refúgio ketomorfo muito grande para poder exportar nutrientes. E aí, como você tem muita ketomorfa e elas vão tirar muitos elementos da água, principalmente aqueles ligados à fotossíntese, iodo, ferro, manganês, o Triton Methods ele é extremamente carregado nesses microelementos para poder suprir o crescimento das algas. Se você não tiver um refúgio, a alga vai crescer em algum outro lugar, provavelmente no seu display. Aí você vai estar atacando adubo dentro do seu aquário, entendeu? Aí a Triton, para ter um Balin para quem não quer ter refúgio, criou esse Other Methods. Seria um Balin clássico. Frescura. Felipe Santos. Boa noite, senhores. Quem ganhou o ingresso na live que vai fazer como sabadão? Só achar vocês na entrada? Ô, Felipe, o ingresso que eu sorteei é pro domingo, tá? Esse é o ingresso pro domingo. E faz um favor, cara, me manda depois no Instagram, mais uma vez. Acho que você já mandou até, mas manda mais uma vez. O seu nome completo, seu RG. Porque eu vou deixar lá na recepção, eu acho que vai ser assim que vai funcionar, mas se não for, eu aviso vocês pela mensagem do Instagram, tá? Eu vou deixar com o nome de vocês lá na recepção. Você chega lá, dá seu nome, e aí a pessoa vai achar o ingresso lá e te entrega na hora lá, tá bom? Alan Christian, boa noite, like, ingressos garantidos. Boa, Alan. Sabadão e domingão estaremos lá. Vitor Matos, boa noite, seus vagabundos, bora pra mais uma live. Espero encontrar vocês lá no RefD. Vai encontrar com certeza, velho. Misael Salas, grande Misa, velho. Boa noite, forte abraço a todos e nos vemos no RefD. Sim, estaremos lá. Gabriel Naim, salve LLJ, hoje o YouTube notificou. Esse YouTube é um vagabundo, velho. Tem hora que ele notifica, tem hora que não notifica nem eu. É um vagabundo. Aqui não chegou, não. Não chegou, né? É vagabundo, cara. Sei lá porque ele faz isso. Fernando B. Faria. Boa noite, LJ. Bora pro RefD, like dado. Boa, velho. Ó o Hayabusa aí. Boa noite, aproveita meu RefD. Eu não vou poder ir me embriagar com vocês. Ô, Hayabusa, você é foda, hein, velho. Vai no evento da Aqualândia lá na Casa do Chapéu lá e não vai no RefD? Pô, tá de sacanagem, velho. Simone Santos. Boa noite, meninos. Ah, boa noite, Simone. Ô, cara, falar em público feminino. Hoje eu recebi a notícia, Júnior, que a Carol não vai no RefD, velho. Ela me mandou um áudio aqui também. Pô, Carolzinho. Eu falei, velho. Eu tinha falado, já tinha falado, mas eu falei, começou a namorar, velho. Vai colerar, não vai no RefD. Eu avisei, pô. Ela tá amando, né, velho? Fase boa, né, Júnior? Namorandinha, fase boa. Tá embora, deixa ela curtir. Tá certo, meio que RefD nada. Vamos aproveitar esse momento aí, né, Carol? Não acho que ela tá errada, não, velho. Você conhece a teoria, Júnior, do pote das moedas, velho? Não. Vou tomar cuidado com as palavras aqui, ó. Essa teoria é a seguinte, velho. Quando você começa um relacionamento, pra cada vez que você tem aquele momento íntimo, você pega um pote, você põe uma moeda lá dentro. Aí toda vez lá que tiver tchaca-tchaca na butiaca, você bota uma moeda lá dentro. Aí você faz isso um ano, ou no máximo 2 anos. Aí depois de um ano e meio, dois, toda vez que você tiver esse momento, você tira uma moeda. Mano, vai passar, tipo, 200 anos, você não vai esvaziar o pote, velho. Então tá certo, tem que aproveitar esse momento aí, pô. É isso aí. Tem que aproveitar a fase de encher o pote. A fase de... Enche o pote aí, porque daqui 2 anos esse pote vai ficar cheio a vida inteira. Doge, boa noite. Tirando o Cigress, tem outra espécie de Filefish no Brasil? Algum com 15, 20 centímetros? Cara, isso é valente, hein, velho? Cara, o que a gente vê eventualmente é aquele Orange Spotted, né? Que só come pólipo de coral. Eu até já vi ele comendo ração em bateria e tal, mas a gente não tem nenhum relato aí de quem conseguiu manter ele por muito tempo. Então é aquele risco lá que você sabe que a chance da merda é alta. Agora, dos que eu lembro é esse, de Filefish. O Cigress e o Orange Spot. Assim, desculpa. Pode falar, Ju, pode falar. Tem o Saddleback Filefish que ele costuma vir algumas vezes, por engano, trocado pelo... por Valentine, né? E um que vem, mas aí ele tá falando de... Porque a gente falou que até falou no Wiki, né, Júlio? Né? Você até falou no Wiki desse que é igualzinho, né? A gente até mostrou lá. Pois é, mas assim, se você tá falando de peixe grande, de vez em quando vem alguns pervagores, entendeu?
vem o Redtail de vez em quando, de vez em quando vem o Melanocephalus, que é o que tem a cara preta, e tem um nacional, né, que é o... ele é conhecido como peixe-porquinho, que é um todo de bolinha branca, que também fica bem bitelo. Mas esses pervagor, cara, esses peixes, eles são para aquário grande, fish only, porque assim, eles destroem coral. É mais difícil vir também, né, Júlio? Acho que até por causa disso, né? A série deve ser um pouco menor até, né, velho? É. E assim, tem o... existem outros sem ser o seagrass, que são pequenininhos, sem ser o acreictes tomentosos. Tem o Bristol. Tem uns... são bonitinhos, mas eu te confesso que eu nunca vi nenhum desses no Brasil, não. Então nem adianta falar desses outros, não. Pois é. Anderson Kamikaze, grande Kamikaze. Boa noite, digníssimos. Uma ótima live. Kamikaze, vai no Reef Day? Responde aí, Kamikaze, seu vagabundo. Eduardo, o que vocês acham das montagens do com água até o pescoço? O que vocês sabem sobre os produtos e equipamentos para manter águas muito estocadas desde a montagem? Sabe algo sobre a manutenção e durabilidade? Cara, eu não gosto, tá? Eu acho coral artificial feio pra cacete. Pra cacete, velho. Pra cacete. E aquilo lá, amigão, é pra aparecer na TV, né, velho? É novelinha pra aparecer na TV. Então, a gente... eu vi que tinha um tópico. Não sei se foi na Rift to Reef ou na Reef Center. Até antigo. O Júnior acho que vai lembrar melhor do que eu, que tem uma memória melhor que a minha. Do pessoal falando dos aquários deles que, velho, morria peixe pra caralho, que botava peixe e comia o outro. Cara, foi tipo geral descendo a lenha. Mas, cara, aquilo lá é show de TV, sacou? Não tem... é interessante, desperta o interesse de algumas pessoas pra entrar no hobby? Porra, sim. Mas seguir o que tá ali é cagada, velho, é cagada. Tá, então a gente não recomenda, a gente recomenda fazer a coisa certa. A coisa certa que eu digo, com paciência, popular o aquário devagar, fazer uma ciclagem minimamente decente, ou usar um produto decente também, não que eles não usem, eles usam também. Mas o que eles fazem ali é simplesmente, é igual foto do Instagram, meu amigo. Ou Tinder, você vai no Tinder lá, nossa, meu, que princesa, velho. Chega lá um puta dragão, velho. É a mesma coisa, velho. Não tem o que pôr, o que tirar. É isso e ponto final, sacou? Então eu nem considero aquilo lá apropriado pra guiar algum aquarista a ter... até porque eles não fornecem nenhuma instrução aí de manutenção de aquário. Mas é só isso, é só pra aparecer na TV mesmo. Você lembra dele? O que a gente sabe a respeito dos produtos dele? Basicamente a TM já foi importada uma época aqui pro Brasil. E, sumiu, assim, né? O produto deles é o que eles têm numa fábrica que chama ATM, Acrylic Tank Manufacturers. E aí tinha dois, era o Colony e o Outbreak. O que eles usam para poder fazer esses aquários de, tipo, em uma semana, entuchar peixe até sair pelo ladrão, é o Colony. Mas, tipo, chega um caminhão pipa cheio de bactéria e fica colocando direto, todo dia, para tentar não deixar os bichos morrerem. É uma teoria igual o Léo falou. Um programa de televisão, ele não pode demorar 10, 15, 20, 30 dias para poder ficar pronto. Eles têm que fechar o show em uma semana, estourando. Então, assim, esquece, cara. Não vale a pena fazer aquilo lá. E os produtos dele pararam, até onde eu sei, pararam de ser importados. Eu também nunca mais vi, cara. Nunca mais. Tempo, e faz tempo já. Eu lembro que quando chegou, muita gente comprou o Colony e depois ele sumiu. E tinha o lantânio deles também, que era o... era o Green alguma coisa. Green Agent, não é? Agent Green, lembra? Agent Green, isso. Agent Green, era o lantânio deles, é o outro que vendia. Vendia o Colony, o Outbreak e o Agent Green. Chefe Lopes, boa noite, Messes, uma excelente live a todos, valeu, velho. Fábio Santos, grande Fabião, velho. Salve, meu povo, será que vai dar bom igual ao anterior? Vai dar bom o quê, velho? Tá falando que a live da passada foi boa e essa aqui... ah, o Reef Day sim, a live, filho, vai dar melhor que a anterior. Só pra você, vai dar muito melhor que a anterior, tá? Mário Bonafini, boa noite, pessoal. Felipe Lins Magrão, boa noite, trio LLJ. Tem algum tangue que caiba num cubo de 50 quando adulto? Não. De plástico. Não tem. Mr. Kleb, o novo... Vou dar uma dica pra ele. Eu fui numa loja esse final de semana, tinha uns tanguezinhos de imã de geladeira desse tamanho, super bonitinho, cara, assim. Esse dá. Agora esse tangue dá, mesmo, em 50 centímetros, sem chance. Cara, eu esqueci de ligar. O Gui avisou aqui, cadê os patrocinadores da TV lá atrás do Léo? Cara, eu esqueci de ligar. Puxa aí, ô Júnior, a próxima pergunta que eu vou ligar a TV aqui, velho. Vou continuando aqui, então, vai a parte lá disso. Mr. Kleber 1968, boa noite, amigos. Na lata, sensacional, o melhor de todos. Até o Reef Day. Mr. Clever, vou te falar, o melhor é sempre o próximo, cara, então aguarde. Alejuba, boa noite, like dado. Isso, like. Gabriel Naim, cadê a praga pro Léo que abandonou a live pra ver jogo de futebol? Para os outros, pode. Cara, você não sabe a diarreia que ele teve depois daquilo, cara. Passou a noite de rei.
Leandro Humberto, boa noite, galera. Passou noite de rei o quê, velho? Passou noite de rei o quê? Você tá falando de mim, não, né? É que ele falou que... Qual foi a praga de que você ia pro jogo de futebol? Eu falei que foi uma noite de rei. Cara, deixa eu falar só em minha defesa por que eu não tinha botado os patrocinadores lá. Porque é o seguinte, velho. A Zoe, ela mijou no controle da TV do meu quarto. E eu tive que pegar o controle dessa aqui e levar pra lá, pô. Por isso que ele sempre tá aqui, eu sempre lembro. Por isso que eu esqueci hoje, velho. Eu não acendi nem os luminosos lá. O luminoso também, foda-se. E tá aqui, ó. Village Aqua, filho. Ó, se você não conhece a Village Aqua, tá aqui, ó. Village com 202G. Vai lá no Instagram deles. Cara, garantia de envio de bicho. Você pede foto, ele manda. Quarentena top, velho. Vai lá que é sucesso. Você já leu. O que a gente tem tido é sempre muito positivo do pessoal que tá comprando na Village Aqua, viu? Uhum. Pois é, pô. Senão, feedback tá dos melhores. Senão não estaria aqui com a gente. Padrão Riff. Padrão Riff show de qualidade. Separou o Leandro Huberto aqui, né? Boa noite, bora dar like? Bora dar like, filho. Senão daqui a pouco Kedley. Vai ter a zica. Kedley, boa noite, JLL. E vamos pro esquenta do Riff Day. Ah, o Kedley é foda, velho. E deixa o like, seus mal acabados. É, deixa aí, ó. Tem quase 200 pessoas, só 118 likes, hein, pô. Riff in Family. Riff in Family. Foi o primeiro a dar like pro Acorda Não Desandar. E aí, esse aprendeu, pô. Aí sim. Misael Salas. Antes que esqueça, Léo, você é louco. Esse último vídeo ficou engraçado, bicho. Cara, isso aí é na lata, porra. É a resposta mais direta possível que tem para as perguntas e comentários mais cretinos que possíveis. E tem até coisa que a gente ensina, pra gente. Ensinamos até a fazer a teoria da seringa lá, tudo. É informativo também, pô. Mas é a nossa chance de responder a galera no YouTube aí e pontuar os absurdos que a gente recebe, que não são poucos. Igor Nishizaki, olá pessoal, boa noite. Poderiam dar dicas sobre a Acrópolis CJ Pink? Dificuldade de circulação e iluminação, desde já, muito obrigado. Puta, cara, pra mim a CJ Pink é mais ou menos a... qualquer Acrópolis mais ou menos exigente. Aí eu não... Eu já tive ela? Não lembro se eu já tive ela, velho. Você tem dela, Júnior? Eu tenho dela aqui. Você tem, né? É, agora sim. O que os japas conseguem fazer, aliás, só usando produto da Aquaforest, o bicho fica maravilhoso. Mas eles usam T5... nutriente baixíssimo, entendeu? Circulação pesada, iluminação pesada. Esse é o critério para você ter ela super colorida. Eu tenho embaixo de LED, cara, ela é outro padrão de cor. Ela tem um rosa mais escuro com a ponta bem roxa. Então, assim, cada iluminação vai trazer uma cor diferente pro coral, entendeu? Então, assim, a menos que você repita o que os japas fazem... provavelmente você vai ter um coral diferente no seu aquário, mas é maravilhoso, cara. É um coral super bonito. E aqui ele se mostrou super resistente, mas crescimento devagar, quase parando. Eu ia comentar isso até que você falou, Júnior, porque o pessoal não pode ter essa mania também de falar, eu tenho uma acrópora de tal espécie e ver no aquário que é totalmente diferente do seu e falar, pô, por que a cor tá diferente? Pô, aí você tem que ver nutriente, iluminação. Cada ambiente o coral vai se comportar de um jeito. Então, o do site lá, cara, é um negócio foda. Os caras, velho, nutriente quase zerado, os caras ficam em cima o dia inteiro lá, dá um trampo do caralho ter aquilo ali, sacou? Então, o que o Júnior falou, ela é resistente, mas também você não precisa ficar bitolando por causa de um coral, se querer mudar a estrutura inteira do seu aquário só pra ter um coral do jeito que você viu e quer fazer igual, sacou? Essa questão da iluminação é interessante, pra quem ainda não teve a oportunidade, tem uma palestra do Vansan Chalias, né? O cara que tá por trás da... cultura de corais em Bali, é um francês, e ele mostra o seguinte, que lá em Bali, cara, ele pega o coral na ilha, na parte norte, é uma coisa, leva para a parte sul da ilha, onde tem mais corrente, mais luz, muda completamente a cor. Exato. E tira esse coral da parte sul, bota dentro do aquário embaixo de LED, vira outra coisa completamente diferente. Então, assim, isso é uma coisa que o aquarista precisa ter em mente. Não espere que a acrópora vai ter a mesma cor em todos os seus aquários. A menos que sejam aquelas acrópolas mais básicas, uma acrópora que é inteira verde, inteira azul. Uma Young, né? Uma Young, uma tortuosa, que aí não tem muito o que mudar. Agora, esses que são multicolor, essas tênues, o Home Wrecker, o Walt Disney, CJ esquece. Pink, um esses corais mais diferentões, cara, eles variam muito a cor pela iluminação. Gui Osako, deu sorte pro Corinthians, hein? Top, domingo estaremos em FIDE. Grande Gui, grande abraço. Não sei, deu sorte pro Corinthians por quê? Cara, eu vou falar, semana passada eu não participei da live, não é porque eu sou vagabundo, não. É porque eu consegui lá um camarote na arena, com um tour pela arena, pra entrar no campo lá, conhecer tudo. Cara, e meu pai é corintiano fanático, velho, fanático. E ele não tá muito bem de saúde e tal.
Aí eu fui fazer cegado pro velho, né? Aí eu fui levar ele lá. Então foi só por isso, mas se fosse um jogo comum, eu nem teria ido. E meu pai foi invasão do Maracanã em 76 lá. Ele é fanático, velho, fanático. Aí o velho parecia uma criança lá, velho. Então valeu a pena eu ter faltado a live. Senti saudades de vocês, tá? Daniel Rienzi, menos do Júnior. Daniel Rienzi, grande Dani. Boa live, boa noite, galera. Boa live a todos. Enfim, já chegou. Curtam aí, rapaziada. Já chegou, filho. Tá logo ali. Lawnmower do Léo. O cara pegou até a foto do Lawnmower aqui e botou aqui, velho. O Godzilla, velho. É o Godzilla. É, nossa, é muito top esse Lawnmower, velho. O meu tá um bostinho ainda, mas o do Léo é foda. Boa noite pra mais uma live de beleza exótica. Valeu, velho. Felipe Lins Magrão, LLJ, vocês já usaram o Zenac? Tem alguma ressalva a fazer sobre o produto? Cara, eu já usei há muito tempo, que foi um Zenac que o Renan, que é o nosso Relações Públicas do Hip Show, ele ganhou, acho que num concurso da Hip Store, se eu não me engano, e ele me deu. E eu lembro que na época que eu usei, cara, foi quando eu tava com o Ciano Preto aqui, e eu usei pra tentar combater isso, mas, velho, deu zero resultado. Não sei se em outras circunstâncias ou em outras condições daria um resultado melhor, tá? Mas eu usei, eu passei quase um mês usando, e eu lembro que um dos apelos era ele agir em cima de cianobactéria, mas pra esse tipo de situação que eu tinha, numa Ciano Preta muito chata mesmo, não tive resultado. Tá? E a ideia dele, se eu não me engano, é aumentar a taxa de oxigênio na água e melhorar não sei o que lá de peixe, pô. Então, você conhece o produto, Júnior? Eu nem lembro o que eles falavam dele, velho. Conheço, mas nunca usei, não tem como dar opinião a respeito dele, não. Então, a minha experiência com ele foi só essa, tá? Não tô falando nem bem nem mal, é que pra mim, pra essa situação pontual, não funcionou. Andressa Schiavetti, Andressa, e meninos, vamos domingo porque o Alaor não comprou pro sábado, esse mão de vaca. Esse Alaor é um mão de vaca miserável, né, velho? Puta que pariu, Alaor. Vou dar uma dica, Andressa, fala pra ele, né, se véio? Ele não for no sábado, eu vou gozar a cara dele lá na hora da palestra que eu vou fazer às 14 horas, e ele não vai ter nem como se defender. Pois é, filha da puta, não vai nem assistir a palestra do Júnior, velho. Nossa senhora. Cara, o Cláudio Rich perguntou aqui, olha, quem é o John Lennon que você sempre fala nas lives aí? Cara, o John Lennon é minha sogra, velho, é minha sogra, é o John Lennon, pô, é igualzinho, ela é igualzinho o John Lennon, do clipe do Imagine lá, tinha um óculos redondinho, fica igualzinho quando ela usa, velho. É, o John Lennon é minha sogra. Bruno Garbui, boa noite, trio, tenho tido muita dificuldade com o meu teste de fosfato da Nios, por esse motivo estou pensando em comprar o teste da Hanna, porém estou em dúvida quanto ao modelo HI713 ou HI774. Cara, a gente fez um vídeo ensinando a fazer testes que a gente mostra, inclusive, como se faz o teste de fosfato da Nios. E quando eu fiz, né, e nesse vídeo eu mostro lá que ele bate na cabeça do Hanna, tá? Bate igualzinho. Se eu não fosse usar o da Hanna, se eu não tivesse o da Hanna aqui, eu só ia usar o da Nios, que eu achei top, fácil de ver, fácil de fazer. Enfim, assiste o vídeo lá se você tá com alguma dificuldade e vê se ele não te ajuda com isso. Agora, entre o 703 e o 774 da Hanna, vai de 774, porque o 774, salvo engano, é o que tem um... Ele tem uma definição maior no resultado, tá? Então, é o LR, tem o menor erro, na verdade. Então, é 0.02 de erro em relação ao 713, é 04, que é 0.04, né? ppm de erro. Então a margem dele é menor. Muito embora, cara, já que você não tem nenhum, pega o 774. Eu tenho o 713 aqui e me serve muito bem, tá? Eu uso o 713 a... mais de 10 anos e funciona bem, mas se fosse para comprar, 774. Eu ia comprar o 774 uma vez, cara, que o meu parecia que tinha pifado. Aí eu peguei ele com a mão, velho, deu umas 3 porradas na mesa assim, aí faz uns 2 anos isso, ele voltou a funcionar. Aí eu tô com ele até hoje. Ronaldo Deitos, boa noite, cambada. Doge, o que acham do Baiacu Pinima? Posso ter em cardume? Se sim, qual o tamanho de aquário? Eu nem sei que nossa baiacu senhora. É esse, velho. É o Pinima, é aquele baiacuzinho nacional que pesca muito em água salobra, pequenininho, sei, só que sei. O problema é que aquele pequenininho chega a 30 centímetros quando é adulto, entendeu? Aliás, todo baiacu, assim, né, Júnior? Todo baiacu fica grande, né, velho? Eu não conheço que fica pequeno. E ele não tem nada de reef safe, entendeu? Assim, ele se alimenta de crustáceo, molusco, coral vai pro saco também, entendeu? Assim, e normalmente, vou te falar uma regra geral, eu nunca tive experiência com o Pinima em si. Mas a regra em baiacus, cara, é que eles não se toleram. Se você botar mais de um baiacu no aquário, a chance do pau quebrar é tipo gigantesca. Um, dois, se você colocar aí dois em um aquário grande, eles até vão ficar um em cada canto e pronto. Agora, se você tentar botar muito, cara, normalmente vira pancadaria. Se quiser fazer um ringue aí, põe. Glauco Cortei, ó, ministro, velho. Boa noite, parceiros marinhos. Hoje sem perguntas, estou aguardando pro Riff Day. Ah, aí sim, pô.
Afinal, vocês estarão ganhando bem e não será somente para posar para as fotos. Olha que vagabundo, velho. Ô, Mili, saudade de você. Você não foi no último Encontro da Horus? Aliás, acho que nos dois últimos você não foi, né, seu vagabundo? Mas final de semana estaremos lá. Glauco, gente finíssima, velho. André B.O., olá. Aliás, eu vou precisar de babá para Zoe, viu, Glauco? Então, velho, você trate de chegar cedo, tá bom? Já que ele é o homem do dinheiro, a gente aceita se quiser levar uma bebida boa, de qualidade, lá um vinhozinho bom. Não, gente... vinho não, leva um whiskão, velho. Leva um 18 anos. Leva os dois, pronto. André B.O., olá, pessoal. Quais são as acrópolas de tamanho pequeno? Assim como a acrópora nana. Cara, tamanho pequeno ou que cresce devagar? Eu não acho que a nana é pequena. Eu acho que ele tá querendo as que tem crescimento mais compacto, né? Mais tipo bush. Mais corimbosa. Mas a acrópora, cara, cresce o tanto de espaço que ela tiver. É, pois é, pô. Na natureza, né, Júnior? Quantas pequenas você já viu? Nenhuma. Só quando é pequenininha. Agora, você pega uma nana na natureza, cara, você vê prato com 30, 40, 50 centímetros de diâmetro. Que cresce devagar, cara. Você tem Swarsonoi, eu acho que cresce relativamente devagar e pra mim é uma que é obrigatória. Caroliniana também, né, Juno? Equinata também, acho que cresce devagar também, né? É, só que assim, essas acabam crescendo um pouco galhadas. Se ele tá pensando em coral que cresce mais compacto, mais fechado, ele tem a opção das miléporas, ele tem a opção das tênues, que todas têm esse crescimento mais bush, mais fechadinho, né? E ficam bem interessantes. Fechadinho que você diz, né, Júnior? É não sair espalhando assim, né? Não sair galhando. É mais compacto, não faz aquele galhão pra cima, assim. Sim, entendeu? Então, assim, ela, não é que ela é pequena, ela fica mais baixinha, assim, e tende a abrir mais do que crescer em altura. Pois é. As que eu vou colocar aqui também é tudo desse tipo aí, que cresce devagar. O Léo que ia saber responder isso aí, porque ele que escolheu todas pra mim. Mas se a preocupação for essa, não sair espalhando pra cacete, é o que o Júnior falou, velho. Milépora eu acho que até cresce rápido, né, Júlio? Mas pelo menos ela fica, faz a corimbosa ali, fica o pratinho ali, fica beleza, pô. Hugo, boa noite, trio. Tenho 15 anos e acompanho vocês há um tempinho. Gosto muito da personalidade de vocês. Não tenho nem riff, mas até lá vamos acumulando conhecimento passado por um alcoólatra. Porra, é essa, irmão? Caralho, 15 anos já tá assim, velho. 15 anos, cara. Volta na live daqui 3 anos. Isso porque eu falo que a live é pra maiores, hein, velho. Espero que você não tenha sido o Na Lata, porque o Na Lata é só pra maior de 16. Se eu não me engano, o disclaimer tá maior de 16. Só pra explicar uma coisa pro Hugo, isso aqui é suco de uva e o que o Léo tá tomando ali é Guaraná, por isso que é meio amarelado. É só Coca-Cola, né? Só, não tem nada aqui, é só Coca-Cola. Pô. Coca-Cola e suco de uva. Fica tranquilo que você tá em boas mãos, Hugo. Ou não. Felipe Santos, usa uma Nor Plus de iluminação e alguns manches meus. É, aquela da Oceantec, né? E alguns manches meus começaram a fugir para a sombra mesmo, não estando no alto do aquário. É normal? Tô usando a 90% no máximo a iluminação. Puta, não tenho nem ideia, cara, porque eu sei qual a luminária que é, mas eu não sei nem que ela LEDs que ela tem. Bem fraquinho. É, isso que eu ia falar, eu ia falar isso, eu duvido que seja muito forte a ponto de fazer um manche se esconder, né, cara? Não, ela é super fraquinha. Manche é o seguinte, cara, o manche, a tendência dele é esconder mesmo, ele fica em áreas mais abrigadas. É, murcho não é aquele coral igual a acrópora que gosta de ficar na cara da luz pegando iluminação direta. E uma coisa que é interessante é o seguinte, quando o murcho ele se esconde, quando ele anda, que a gente fala, normalmente ele deixa um pedacinho do pé, o que a gente chama de laceração podal, e esse pedacinho do pé que ele fica normalmente vira um novo indivíduo, entendeu? Então pode esperar que daqui a um tempo esse caminho que ele fez de onde ele estava até onde ele foi parar agora, é bem provável que nasçam vários pequenos murchizinhos. E aí começa a tomar conta da rocha como um todo. Ah, eu queria falar, Júlio, é que por intuição, cara, essa luminária você pode usar em 100%, cara. Que é o que o Júlio falou, do vídeo seja muito forte mesmo. É, e Mush, cara, salvo engano, as experiências que eu tive com Mush em lugar com muita luz, eles queimaram sim, ficaram esbranquiçados. Né? Foi a experiência que eu já tive metendo luz na cabeça de Mush. Então, ele não tende a fugir, ele esconde, né? Uhum. Mas o que eu tive aqui uma vez, eu lembro que eu... Desculpa, esconder não, ele encolhe, desculpa. Encolhe, né? O murcho, quando tem luz demais, ele encolhe e começa a definhar, começa a ficar com a boca aberta. Isso são sinais de que o murcho tá mal. Andar é um comportamento normal. Né? Você vê que daqui a pouco começa a soltar pólipo, vai parar lá do outro lado do aquário. Isso tudo é normal com o murcho. Felipe Santos... Não, foi essa agora. Professor Lucas... Willenshofer, eu tenho medo de ler esse nome esquisito. É, eu tenho medo de ler esse nome esquisito, porque às vezes é uma pegadinha. Cara, tem um Zé Putaria aqui mandando spam no chat aqui. Deixa eu bloquear esse vagabundo. 69mega.com. 69, Júlio. Lê direito, né, pô? Pronto. Pedofilia. Pronto. Aí. Cara, ele tá. Aí, parou.
O... Onde estávamos? Ah, é que nem você falou o do, do Vincent Chalice, que você falou que de onde que ele é mesmo que você falou? Ele é francês. O que você falou? Vincent Chalice, velho? Vincent. Vincent Chalice. Você... Aí se fosse americano, você ia falar Vincent. Você tá pior Vincent, que... Vincent Você tá pior que o Antônio, velho. Você tá pior que o Antônio da Planeta Marinho. Fica lá, Reef Day. Eu vou perguntar das redes sociais, eu quero ver se falar Instagram. Vamos ver se vai falar isso, amor. Power Elixir. É, Power Elixir. Vamos ver, velho. Boa noite, rapaziada. Gostaria de agradecer o Léo que me tirou uma dúvida sobre um negócio que eu não estava achando em lugar algum. Pô, espero que tenha sido uma dúvida sobre aquarismo, cara. Não sei o que foi. Espero que tenha sido outro Léo também pra resposta ter sido um pouco mais fidedigna. Será, velho? Depende do assunto, não, pô. Vinícius, o aquarista errante. Esse nome é muito bom, velho. Boa noite, Helena Jota. Esse é bom demais, cara. Aquarista errante. Todos somos errantes, Vinícius. Não é só você, não. Só o Pinóculos é acertante. É, aliás, daqui a pouco eu vou pegar o Pinóculos lá. Faz as minhas bagunças lá. Uma dica sobre o substrato. Aquaforest. Bio Aquafor, AF Bio Aquaforest, no rótulo manda lavar ele, colocar 3 litros de água e ativador. Mas o lojista disse que poderia encher de água e ativador depois. Qual devo ir? Na instrução do produto. Tá? Inclusive foi o que eu coloquei aqui no meu aquário menor, que tá espetacular, agora tá branquinho, bonitinho. E segue a instrução, cara. Eu botei no balde. Cara, eu tenho quase certeza que eu fiz isso muito louco depois da live, velho. Eu tenho quase certeza que eu gravei o processo pra fazer um vídeo sobre isso. Eu gravei com certeza. Eu só tenho que olhar se ficou bom. Mas é isso, bota no balde lá, bota a água, bota as ampolas que vem com ele de bactéria, deixa lá e usa conforme a instrução, tá bom? O lojista quer falar, pra falar até papagaio fala. A vantagem de fazer desse jeito é que como tem uma menor quantidade de água em proporção ao substrato, você tá dando maior probabilidade da bactéria fixar ali, entendeu? Essa é a vantagem. Que é a ideia, né, Júnior? Não vai ter outras pra competir igual num aquário. E essa é exatamente a ideia de vir a bactéria, né, Júnior? Ela se alocar no substrato ali, pra quando você colocar, já tá mais ou menos esquematizado pra colonizar, né? É, então assim, não é que tá errado botar no aquário, mas também não tá certo, né? Se você pode, errado não tá, mas certo também não. Se você pode acelerar o processo, por que não fazer? E óbvio, tem exceções à regra dessa parte de instruções. Tipo, as instruções do Cupramine, por exemplo, são um lixo, são uma merda. É, tipo, dos poucos produtos que eu já vi instrução que eu acho que ninguém deve seguir. Mas enfim. Matheus Aranda Temístocles. Boa noite. Cara, eu li esse nome no Na Lata, velho. Ele participou em alguma hora lá. Gostaria de saber qual frequência vocês fazem TPA e porcentagem. Ganhei sal Blue Treasure. Vocês conhecem? É bom? Cara, não é bom. Não. Eu já comprei há muitos anos, velho. E eu não tive coragem de usar nem nas minhas quarentenas, velho. Eu uso e meus caras falam, foda-se. Eu não gostei e não usei. Eu dei pra alguém, não lembro pra quem foi. A porcentagem de TPA que eu faço, cara, que eu tava fazendo quando eu tinha muito coral aqui, eu tava fazendo, acho que... Eu ia diminuir para 2 por mês, tava fazendo uma por mês de 20% e poucos, que é a minha caixa de TPA. Nesse agora que eu vou popular com a própria agora, a minha ideia, quando os corais estiverem mais ou menos aí no tamanho bacana, é fazer 2 por mês. Por hora eu vou fazer só uma. Tá? Não existe regra também, não adianta eu falar para você fazer uma por semana, se de repente só tem coral merda aí, você vai estar gastando dinheiro à toa, sacou? Mas é fato que TPA, velho, quanto mais melhor, né? Quanto melhor água de qualidade você tiver, melhor. Se você precisar de TPA para fazer isso, aí quanto maior a frequência, melhor. O Júlio, você faz 2 por mês, né, Júlio? Se eu não me engano. Não, faz 10% semanal. Semanal isso. Respondeu isso aqui um monte de vezes. Tem um vídeo da Book Supply que ele fala exatamente sobre essa frequência de TPAs e eles recomendam concluir deles mais ou menos isso, 40% ao mês, que seriam 10% semanal. Mas igual o Léo falou, cara, vai depender do seu aquário. Eu faço 10% semanal porque o meu aquário é lotado de peixe, de coral, de tudo, então é uma frequência que o meu aquário responde melhor. Então, você não tem a dúvida, né, Júlio? Dependendo do seu ambiente, você faz uma por mês, se você diminui essa frequência, você pode ter resultados muito melhores. Mas tem que fazer isso durante um tempo e analisar conforme o andar da carruagem. Faz um teste, cara. Aqui, quando eu tentei passar para de 15 em 15, os corais mostraram que não estavam legais. Começaram a escurecer, perder cor, entendeu? Então, assim, aí eu voltei para semanal. Pois é. Matheus, de novo, Ailton está na live? Parem de pegar no pé do Ailton. Proctologista do Léo, é um corno mesmo, né, velho? Só tem vagabundo nessa live, né? O lugar pra ter vagabundo que é essa live do Riff Show, mano. Estou na área do Riff Day também. Então você se identifique lá, seu porra. Sempre pronto pra dar aquela mãozinha. Olha que merda, velho. Que merda, cara. Já que tem o hemorroida, tem o Procto também. Pois é, vai cutucar o hemorroida do Léo lá, tá, filho? Aqui não.
Riff in Family, duvido 8 aparecer hoje. Cara, eu acho que o 8 nem acompanha live, pô. Nem acompanha. O Aquarista. Ele acompanha todos os vídeos. Cara, isso eu não tenho dúvida, velho. Que ele viu quase todos os vídeos. Porque, cara, ele comentou em um monte. Eu acho que até tinha mais comentário do que o dele. Que se fosse ler todos deles, ia ficar tipo 30 minutos o vídeo, cara. Mas enfim, eu peguei os que eu achei. Mas enfim, deixa eu tô quieto lá, pô. O Aquarista. Ah, o Afonso, velho. Chegando em São Paulo, Léo, já? Vai de Mercedes pro evento? Vai de Mercedes. Depois daquela que o Júlio me deu lá, eu nem falo mais em Mercedes, velho. Segurança esse ano aumentou? Vou ter que ter... Não, eu já falei que eu só vou com cordão de isolamento de seguranças. Vai liberar foto ou apenas autógrafo? Não, foto não. Eu vou ficar lá com cordão de seguranças em volta de mim, tá? E quem quiser me cumprimentar, velho, ó, é pontinha do dedo aqui, ó, fazer assim, ó. Muito prazer, muito prazer, muito prazer, velho. Porque eu sou estrela. Estrelaço, filho. Então, cordão de segurança em volta de mim, vocês fiquem longe, tá? Fiquem longe. Que merda, né? Até parece, pô. Olha lá, aí o mão de vaca, velho. Léo, você superou no Na Lata, hein? Cara, não, os Na Lata são tudo igual, porra. Flávio Pontes Costas. Alô, rapaziada, na paz. Léo, posso deixar o limpador da NY dentro do aquário ou a lâmina enferruja? Cara, a lâmina enferruja, ela vai enferrujar. Se você perguntar, pedir o meu conselho, eu vou falar, tire, não deixe. Se você perguntar o que eu faço, eu deixo pra caralho, velho. Quando tira a lâmina, tá sempre podre pra caralho, pô. Mas não deixa, não é bom. Oi, Júnior. O problema que eu vejo de deixar o limpador dentro do aquário, cara, é que vira e mexe, começa a crescer um pouquinho de alga coralina nele. Então o risco de ter alguma coisa se acabar arriscando o seu aquário é muito alto. Eu não gosto de deixar ali dentro por causa disso. Eu acho que o risco maior, Júnior, também, aqui acontece bastante também, é quando cresce espiróbis entre o vidro e o velcro. Isso aí também pode, dependendo do acúmulo, pode riscar o vidro também. É ruim deixar, cara, é ruim. Mas, cara, eu vou falar, não deixa nem fuder se eu deixo. Eu sou vagabundo, mas eu aconselho você a não deixar. Rogério Flávio, boa noite, senhores, boa live. Minha anêmona resolveu passear pelo vidro do Aqua. Provavelmente você não deu live em uma das últimas lives, velho. Não deu like. O problema é que ela está no topo da coluna d'água. Como faço TPA sem machucá-la? Pois ficará fora d'água. Ah, Hittery. Se for a Hittery, meu, você tá fudido. Ele falou qual que é, eu já vou falar Hittery. E ela vai ficar lá sempre. Você pode tirar, velho. Ela vai voltar, né, Júlio? Não vai adiantar nada, né? Ah. Cara, a gente... Pode fazer TPA com ela lá, que ela não tá nem aí. A gente não fez o wiki sobre ela ainda, né? O pessoal não entende é o seguinte. A anêmona, cara, ela, boa parte dela é água. Ela retém água dentro dela. E na natureza é comum elas ficarem em poça de maré. E às vezes a maré baixa, a anêmona fica completamente fora d'água. Até a maré encher de novo e ela ser recoberta. Então, assim... Normalmente a anêmona tolera bem ficar um tempinho fora d'água, não tem que preocupar com isso não. Até um tempão, eu lembro que uma vez eu tirei uma rocha que tinha uma presa dentro de uma fenda. Aí eu deixei ela de ponta cabeça, apoiada no balde. Puta, cara, mas ficou bastante, ficou uns 20 minutos, eu acho, velho. E não saía nem fudendo. Aí eu quebrei a rocha, voltei pro aquário, ela ficou de boa. Então, pode ficar tranquilo, velho. Ó o Edu aí, Riff Talk na área, grande Edu, velho. Edu vai no Riff Day, né? Ah, lógico que vai. Não vou nem perguntar pra esse vagabundo. Se você não for também... Ele vai sim. Se não for, eu mando um áudio de 30 minutos só xingando ele. Aliás, conhecido nosso que não for no Riff Day vai receber um áudio de meia hora nosso, viu? Só com palavras de baixo calão. Fora a mandinga. Fora a mandinga. Fora a mandinga vai ser live por Instagram, velho. Senão o áudio vai ser particular. Gui Ozaco, grande Gui, ganhou o boné branco, já ganhei, pô, ganhei. Eu vou pôr, amanhã a gente vai colocar no nosso Instagram uma pessoa que gostou mais do boné do que eu. Pessoa não, né? Alguém que gostou mais do boné do que eu. Ismael DF, boa noite, pessoal, primeira vez por aqui. Ô, seja bem-vindo, velho. Não se assuste com as palavras baixas que o Júnior profere na live, tá bom? Não se assuste, ele é assim mesmo, que ele tá bebendo hoje. Queria saber se vocês sabem de um skimmer que sirva no sump de um boio TL-550 que permita o uso da tampa, porque o original dele é impossível pelo barulho. Além de ser uma merda aquele skimmer também, é uma bosta aquele skimmer. Eu acho, cara, que o NAC QQ cabe lá, eu acho. Tá? Não tenho certeza, eu acho. Mas aí você entra no site da Bobo Magos lá e vê as dimensões. Dos menores que eu conheço, cara, e eu só consigo lembrar desse, que a gente que você vai achar. Né? Você tem outros modelos que nem vem pro Brasil, né? De até marcas não tão conhecidas, que são pequenos. Tá? Mas do que eu me lembro, é o NAC QQ, e eu tenho quase certeza que cabe lá, velho. Tem uma adaptação que você pode fazer, que é pegar o sump atrás e na divisória que você tem o skimmer e a divisória seguinte, que não serve pra nada, você tira aquela parte de acrílico que divide as duas e faz ser uma só. Aí você consegue colocar skimmer maior, por exemplo, o NAC 3,5. Só que aí a tampa não cabe, entendeu? O problema é a danada da tampa. É. Outra coisa que algumas pessoas fazem é furar a parte de trás do boiú
e aí fazer um desvio do sump ali traseiro para um sump embaixo no móvel, e com isso você consegue colocar outros skimmers também. Oh, o Fábio Luiz Duarte Moreira, aliás, o Fábio Luiz está grindando nossos vídeos aí, comentando em todos, eu vi lá, Fabião, obrigado pela audiência aí, ele falou que o Macro NS16 é pequeno. É que assim também, né? Não adianta você, pô, tem que ver se o skimmer vai fazer um bom serviço. E esses pequenininhos, cara, eu vou te falar, eu nunca vi nenhum fazer muito milagre. Ah, então, faz muita diferença. É, né? Então, eu aconselho mais você ter um cuidado aí na hora de popular, né? Pra não ter muita carga orgânica, conseguir lidar com nutrientes aí sem muito trabalho, que aí, eventualmente, você pode até abrir mão do skimmer, tá? A vantagem do skimmer também é que ele oxigena a água. Mas se você tiver uma circulação bacana aí, não vai fazer tanta diferença assim. É, o TL550, ele tem 128 litros, entendeu? Então já é uma litragem um pouquinho caprichada para basear só em TPA, porque você teria que fazer aí pelo menos uns 60, 70 litros por semana para conseguir só nela. Mas tem essas opções que a gente conseguiu passar. E se você quer manter ele fechado, cara, eu vou te falar que cogita muito furar e fazer um sump externo, até porque um boiozinho desse fechado, ele esquenta pra caramba, né? Entendeu? Então você vai ter que ainda pensar em alguma forma de refrigerar ele. É que o lance também, né, Júnior, da TPA pra controlar nutrientes, tá diretamente ligado à população de animais e o tanto que ele alimenta, né? Então, de repente, se ele tiver pouco peixe, tiver só um casalzinho de palhaço, aí, de repente, dá pra levar aí na ponta dos dedos aí, sem grandes problemas. Ainda mais se tiver coral menos exigente, né, que não tem muito problema você ter um nitrato um pouquinho mais alto, um pouco de fosfato. Então depende da situação. Até o Fábio comentou aqui que esse macro NS16 tira pouco mesmo, né? Ele tem lá numa parte de 40 por 40. Enfim. É, eu vou falar que a regra de quem tem o boio TL550 e acaba querendo ficar com ele, não troca, é uma hora ou outra você vai acabar tirando a tampa dele. É. Fábio Santos, Léo, na lata foi bonzinho, mas se não tivesse aquele monte de piadinha seria melhor, mas enxuto direto, é um trouxa mesmo, né? É, seria mesmo, pô, teria metade do tempo, inclusive. Vinícius Grotsky, ah, é o Vini, cara, lá de Curitiba, pô, grande Vini, velho. Mundo Aquático, se eu não me engano, o Instagram dele. Sigam lá. Salve, Léo e Cia. Tô montando um Nano Reef de 100 litros, 50 por 50 por 40 de altura e 10 centímetros de sump traseiro. Cara, é pouco, você podia caprichar um pouquinho mais, mas beleza. Será que o pacote Substrato Aquaforte BioSense de 7,5 kg dá? E é bom, e quais os benefícios dele? Cara, um eu não sei se vai dar, dois com certeza vai dar. Tá. Vou fazer o cálculo. Ele não, ele quer 10? Quanto que ele quer de altura de Não, ele não substrato? Falou quanto, ele não quer, falou, não falou, né? Quanto, é. Mas eu, cara... Porque a regra é o seguinte, você multiplica a largura pela profundidade, pelo comprimento dele é 50, 50, 40. Isso. Tá vendo? Aí tem que saber, 40 é a altura. É igual calcular volume, né? É, então basicamente se você pegar, por exemplo, um aquário que tenha 50 de base por 50 de profundidade, isso vai dar 25, aí você multiplica pela altura de substrato que você quer, por exemplo, 4, dá 100. Aí você vai multiplicar pela granulometria dele, entendeu? Vamos botar aí 1.2 e aí você divide por 1.000. Cara, vai ser dois sacos. É, dois sacos eu acho que vai dar certinho, velho. Então, vai sobrar 4 centímetros. Sobrar um pouquinho também, não... Cara, deixa lá um pouco mais. Eu prefiro do que deixar porque uma tá camada aqui... 12 quilos aqui pra 4 centímetros. É. Não, usa dois pacotes, velho. Não vai, não dá chabu, não. Raoni Correia, grande Raoni, velho. Olha o like seus... Cheira Zorba, velho. Que isso? Você é uma live... Cheira cueca. Só que é uma live família, Raoni. É uma live família, velho. Tem um rapaz de 15 anos que é a primeira vez que tá na live, o cara solta aí, ó. Que o Hugo vai pensar, velho? Live família, pô. Vai achar que aqui a gente fala palavra de baixo calão. Porra, velho. Guilherme Santos, boa noite, LLJZP. Aí sim, esse lembrou de todos. Passando pra dar o like com antecedência. Hoje não vou conseguir ver ao vivo. Até o Riff Day. Grande Gui, estaremos lá, brother. Alô, Garcia e Anderson, vamos domingo, já sabemos já, seu vagabundo. Você é mão de vaca, hein, Alô? Mão de vaca, hein, velho? Tiago B, pessoal, preciso de ajuda. Faz um mês que percebi que meu KH está subindo. Parei de dosar o Bari, mas o KH continua subindo 0,25 por DKH por dia. Estou fazendo TPA dia sim, dia não, para manter 10. Valeu. Olha, Tiago, geralmente quando a gente vê esse tipo de problema, ele está diretamente ligado às rochas que você está usando. É muito comum acontecer isso. Então, se você estiver na live aí, manda aí que tipo de rocha que você está usando, que eventualmente a gente pode matar o seu problema aí, tá? É, os dois mais comuns, um é o rocha, o outro é quando a pessoa tem um nitrato muito alto, né? Mas aí é baixa, né? Começa a baixar o nitrato e aí começa a devolver para o sistema,
O carbonato que tinha sido consumido quando tinha feito a nitrificação da amônia, entendeu? Assim, normalmente é um dos dois, cara. Coloca aí embaixo. Cara, olha o Glauco, velho, ministro. Glauco Eduardo Pereira Cortez. Não, cara, esse é nome de realeza, né? Porque é nome comprido, porra. Galera, primeira camiseta, Horus Ifes e Aquaforte. Show. Filho da puta, já deve ter ido lá na Horus fisgar a camiseta lá. É um vagabundo mesmo, né? Rodrigo Almeida da Gama, quase montando um próximo Aqua sem palhaço. Bicho brabo. Só brigam. O que acham? Cara, palhaço é brabo, é territorialista. É, a gente já falou sobre isso em vários dos nossos vídeos, inclusive. É, se você conseguir que ele fique numa anêmona, ele vai ficar naquele espacinho ali e vai deixar o resto em paz. Mas se ele ficar circulando muito, cara, puta, ainda mais quando forma casal, fica chato pra cacete, velho. E é isso, e você tem espécies que são mais chatas, Marum, Clark, Tomato, e umas que são mais tranquilas, como Pércola. Eu nem considero os celulares muito tranquilo, velho, porque, porra, os únicos palhacinhos desse padrão Nemo que a gente vê aí, que me arrancaram o um pedaço da mão, era tudo os celulares. Pécula eu nunca vi dar tanto trabalho assim. Mas depende da espécie, né? Vão ter as mais agressivas e as menos. E é territorialista, velho. Se você conseguir isolar ele no canto do aquário, de uma anêmona lá, ele vai ficar bonitinho lá, não vai dar sair, atravessar aquário para dar carreira em ninguém, a não ser que você tenha mais que um casal de palhaço. Aí a história muda, tá? Então, palhaço é isso aí. É um casalzinho, velho. De preferência numa anêmona, encosta num canto lá e deixa ele lá. Do contrário, pode ser agressivo, como muitos peixes, inclusive. Cristiano Frade, já vem com essas merda aí. Chat enough do papi. Chat enough do papi. Ah, vá pra Ele puta escreveu que pariu, bonitinho, ó. Chateauneuf du velho. Pape. Ele copiou e colou do Google, velho. Você acha que ele escreveu mesmo? Você, ô Júnior, você Não. acha mesmo que ele foi lá na raça lá e escreveu? Você acha mesmo? Gastou o francês Vai, dele aí, vamos, né? vai levar papel e lápis no Riff Day lá. Vamos falar cinco vinhos pra ele escrever o nome certinho. Vamos ver quantas ele vai acertar. Tomar no cu com esse copia e cola do Google aí, pô. Aqui não, Esse é filho, o aqui não. vinho do Papa, o Chateauneuf. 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 Tem que fazer biquinho, né? Chateauneuf. Tem, Chateauneuf. Tomar banho, vou tomar uma porra dessa aí, velho. Ismael Jordão, assistindo. Por isso que eu falo que vinho é bebida de comer gente, né, velho? Em alguma esfera você vai comer alguém, pô. Chateauneuf, fazer biquinho, pô. Ismael Jordão, assistindo vídeos e de repente notificação de live. Boa, canal top, boa live. Obrigado, Ismael. Gleidson Lemos, boa noite. Tem um aquário de 120 litros com Samp traseiro. Será se um skimmer Bubble Magus QQ2 dá certo? Porque o Samp só tem espaço para ele. É, cara, isso aí, a sua pergunta foi respondida agora há pouco. É o mesmo esquema, velho. Se couber lá, beleza. Se vai fazer um trabalho foda, pica das galáxias, aí são outros 500. É o famoso se só tem tu, vai tu mesmo, né? É, você. Se você Se faz só questão de ter o cabe. skimmer, se só cabe ele, é ele, velho. É ele. Ocean Clean, importação e comércio. Ah, Ocean Grande, Ocean Clean, velho. Amanhã chegaremos em São Paulo pro Reef Day. Boa, velho. Ocean Clean, junto com a Fish Brasil, estará esperando todos no stand 2 logo na entrada da feira. Boa, velho. Mas o pessoal vai ficar só no nosso stand, velho. Então pode anunciar o que for, porque a muvuca sempre fica lá com a gente. Fui escroto pra Aproveita e passa lá caralho. também, senta na roda e bate um papo com a gente. Ano passado foi assim, né, velho? Espero que esse ano seja também, velho. Mas boa, velho. Estaremos lá sabadão, sábado e domingo. Thales Souza, Léo, quanto vai custar para tirar foto com vocês? Cara, eu não vou tirar foto com ninguém porque eu virei estrela. Entendeu? Eu nem. Léo falou que vai de luva, de pelica e de alquinho na mão para poder Sei, limpar a Não, ponta qualquer dos verdade, já vou dedinhos. passar o álcool na mão lá, pô, tá maluco, velho. Então, se quiser tirar foto só comigo, nem vai, nem perca seu tempo. Agora, com a Zoe, aí você. Talvez você tenha bala para pagar. Talvez, talvez. Mas tamo lá, velho. Olha, pelo amor de Deus, velho. Quem tiver passando lá, velho, não fica acanhado, não. Entrar na roda quando estiver conversando, velho. Pô, chamar a gente lá, velho. Não fica, pelo amor de Deus, não fica acanhado, velho. A gente é A gente já aquarista que vai nem todo mundo, deixar. tá lá pra trocar ideia com todo mundo, velho. Não fica com esses papinhos. Ah, é só time do cu é rola, velho. Porra. É, já vamos deixar o aviso aqui. A pessoa que depois mandar mensagem falando, ah, eu fiquei com vergonha de ir lá conversar com vocês, vai estar tá bloqueado, Não, eu entendeu? vou. Aí eu vou Vai zoar estar tá no. bloqueado Aí no eu vou zoar, WhatsApp, velho. Aí eu vou bloqueado zoar, é. no chat, em tudo. E vai ser zoado em live, na lata. E não vai ser zoeira pesada, filho. Pesada, hein? Então não vem falar, ah, eu vou fazer uma gracinha pra aparecer lá. Vai aparecer pra passar vergonha. Thales Souza. Ah, não, já foi essa agora. Sérgio Vix Ligerex. Caraca, velho. É, deve ser o filho do Eike Batista, né? Que usa X em tudo. Boa noite a todos. Cristiano Frade, anjo, não é borboleta? É do pirâmide. É borboleta. Eu falei merda, falei errado. Gusmar Zip, boa noite, turma. Roberto Pacheco, boa noite. Marcelo Zanardi, boa noite, gurizessa.
Não sei o que quer dizer gurizessa. Gurizes? Zessa. Celso Franco, grande Celso, velho. Boa noite, LS Skype J. Like negada. Azar o seu, irmão. É só o Skype aí. Agora entendi, velho. Nossa, que piada merda, velho. Foi zoado. Não, piada merda, Celso. Piada merda. Vai estar nível stand-up do Rafa no Riff Day, velho. Piada merda. Olha o Vinícius aí, ó. Vinícius Grodzki. É assim que fala. Você vai no Riff Day, Vinícius? Se eu não for também, nem vou ler mais suas perguntas, porra. O que acha do Centropix Auranototos? Ah, ele escreveu errado. É Auranototos. E dá problema colocar dois escopas no mesmo aquário? Tem 1 metro de largura. Porra, cara, vai dar problema com certeza esses copas aí, velho. Mas tudo zebraçomba, né, velho? Um metro, velho. Eu não colocaria nenhum. Ah, não, 1 metro até colocaria o zebraçomba pequenininho, velho. Mas 2, pelo amor de Deus, cara, não faça isso. Centropig e Anjanão, velho. Anjanão é um saco, mas é da hora pra caralho, velho. Quer falar dele, João? Auranototos é o nacional, é o Flameback Angel, Brazilian Angelfish. É, o problema é o seguinte, cara, se você tiver um casal, dá certo. Se você conseguir 2 bem pequenininhos, provavelmente o maior vai crescer, vai virar macho de boa. Não, ele quer colocar 2 escopas. Ah, 2 escopas, é, você só perguntou do peixe, é só que a gente acha. Ah, tá, o Auranototos é lindo, cara, lindo, barato, só que se olha em aquário, você quase nunca vê, né? Então, assim, por que será, tem, né, uma pegadinha aí, o selo cilada do Bino. Ele belisca coral, que é uma beleza, entendeu? Então, se você tiver um aquário só com coral caca, Xenia, Kenia, esse coral que se ele beliscar você vai achar é bom, tudo bem. Agora, se você tiver coral mais exigente ou coral mais caro, é aquela regra básica, cara. Se o seu peixinho de R$50 vai matar aquela sua cantofilha de 5 mil. Cara, na real, quando eu vejo o cara colocar lá qualquer Centropig, né? Riff Safe com precaução. Mano, cara, não é, velho. Não é, pô, não é. Centropig é um caralho, velho. Come coral pra cacete, porra. Vou dar um spoiler pra dar minha aula, que é o seguinte: um erro, cara, é o danado de acreditar nessa história de peixe com, como é que é? Riff Safe com cautela. Pô, você sabe que você vai tomar uma tomatada de lojista se você fizer isso, né, velho? O outro é o tal do... é loteria. Loteria é tipo, cacete, pô. Purple Tang é Riff Safe? Me responde aí, Léo. Purple Tang é Riff Safe? Não, morto é. Cara, é aquela história. Se a chance é menor, mano. Purple Tang é Riff Safe. Todo mundo vai falar, eu já tive Purple Tank que destruiu Sinarina, destruiu o Bali. Assim, mas todo mundo considera ele Reef Safe. Então, um peixe que é Reef Safe pode beliscar coral. Agora, pro cara virar e falar que é loteria ou que é com cautela, é porque com certeza ele não é. Porque se fosse um risco, todo peixe tem risco. Hoje eu vi um cara falando que o palhaço dele começou a matar beliscar os zoantos do aquário dele. Entendeu? Você vai deixar de falar que palhaço é Reef Safe porque o dele começou a beliscar zoantos? Não vai. Agora, toda vez que você classifica uma espécie como com cautela ou loteria, é porque tem alguma coisa errada. É que nem, cara, por exemplo, Copper Band. Falar que Copper Band é Reef Safe. Tipo assim, quantos conseguem manter Copper Band por muito tempo? Pô, quase ninguém, não dá nem tempo do bicho começar a comer coral. Falar, eu tive um, não comeu coral, então eu acho que ele é Reef Safe. Não, cara, é que ele não teve tempo suficiente pra começar a comer coral, pô. Eu gosto, velho, que nem o Fabião, velho, o Fábio Simões. Ele tem uns ancros lá, que se foda, come os coral. O bicho tem coral pra cacete, então come aí, foi. Ele sabe que não é Reef Safe, mas tá lá comendo bicho pra cacete, velho. E é isso aí, pô, quer ter, mano, quer pegar esse tipo de peixe, tem em mente uma coisa. Mais cedo ou mais tarde, você vai precisar tirar ou o coral, ou algum coral, ou o peixe. Então tenha isso em mente. Leandro Machado, boa noite, assistindo a live, fazendo as malas rumo ao Reef Day. Boa, velho. Cara, quem tá aqui? A Thaís tá aqui, ó. Thaís Feltrin, da Coral Reef, lá de Ribeirão, velho. Thaís, você vai vir pro Reef Day, pô? Tem que vir, né, pô? O pessoal de fora tem que prestigiar, pô. Raoni Corrêa, senhores, boa noite. Qual a porcentagem de UV azul, royal, branco, frio, verde, vermelho e branco quente vocês usam em suas luminárias? Comprei uma Jump AR165 e tô perdido sem saber quanto coloco de cada. Cara, não existe regra pra isso. A gente mostrou até no programa sobre iluminação, falando sobre isso. Faça uma rampa básica, tá? Deixa o branco um pouco menos, depende também da altura do seu aquário. Pode deixar estourar azul 100%, os dois azuis. Deixa o verde, vermelho, que pra mim é mais decorativo, né? Do que te agradar mais aí. Segura a mão no branco pra não sair queimando se o seu aquário for muito baixo.
Mas não tem regra, velho. Não vou chegar pra você assim e falar, ó, você vai usar X% de azul, X% de branco, X% de UV, X% de verde. Não existe essa regra, cara. Não existe essa regra, porque depende muito do que você tem também. Sacou? Se é aquário só de soft, velho, você pode usar só azul, velho, que não vai matar porra nenhuma se o aquário não tiver 1 metro. Então depende muito do seu aquário, do seu gosto visual também. Que bem ou mal, isso interfere também no, na escolha de luminária de cada um. Não à toa. Sai daí, Zoe! Não à toa, a gente. A Maxpect lançou agora a Jump Blue. Né, a L65 Blue, que tem um tom mais azulado para quem gosta mais. Então não tem regra. O que eu te aconselho a fazer é assistir a nossa série de vídeos sobre iluminação para você entender o que é luminária, como a luminária realmente trabalha no seu aquário. E a partir daí você monta o espectro que te achar melhor aí. Que você achar melhor, visualmente também. Tá? Dependendo também dos, dos corais que você tem. Não adianta você ter. Você quer manter uma acrópora, deixar ela no fundo e vou usar 10% de branco porque eu gosto do aquário azulado. E o par nela fica uma merda. Porque ela vai morrer por falta de iluminação. Então você tem que entender, na minha opinião, obviamente, né? Não quero cagar a regra aqui não. Mas eu acho importante você entender esses conceitos primeiro de necessidade, para depois adaptar aí a iluminação de acordo com o seu gosto também. Né? Sempre levando em conta primeiro a necessidade dos corais. Quer falar, Júnior? Não. Sei lá, sem muita coisa. É basicamente falar. Isso, porque é difícil eu falar o que, que eu uso, que se meu aquário tem 50 centímetros de altura, para um cara que usa um aquário com 70 centímetros de altura. É, o Cristiano até falou um negócio aqui que ele falou. Ele tá falando que ela tem um preset, né, para cada tipo de aquário. Então você pode experimentar, ver se te agrada, ver se o par vai estar razoável aí, e aí usar o que eles têm lá. Mas regra não tem, velho. Tá? Por isso que é importante você saber, né, Júnior? Pelo menos o que é par, né, Júnior? Tem gente que quer ensinar e não sabe, né? Saber o que é par, saber necessidade de coral. A gente, os Reef Show Week que a gente faz, a gente fala também sobre necessidade de iluminação para cada coral. E aí você bota ela do jeito que você quiser. Cara, eu lembro que tava na moda uma vez, não lembro de quem que era aquele... O Júnior vai levar, o Júnior é uma enciclopédia. Qual que era, Júnior, aquele modo, aquele preset lá que era, fazia tudo assim em cima, velho, tudo assim. Do Sexby. Do Sexby, né, velho? Pô, também eu acho aquilo uma pardalzada, irmão, desculpa. Pode falar o que quiser, eu acho uma pardalzada. Eu usei muito tempo aquele negócio. Mas é uma pardalzada, não vai mudar nada se você deixar aquela merda reta, não vai mudar nada. Isso era pra imitar as nuvens passando. Aqui é nuvem, meu, não vou falar não o que é. Mas enfim, é isso mesmo. É que o pessoal gosta de inventar uma moda, né? Olha, tá usando igual do Sexby aqui, velho, olha só, velho, não vai mudar porra nenhuma. Guzmar Zif, vou pegar seu zap lá na feira, Léo. Tem um absurdo aqui pra te mandar pra você fazer um na lata. Porra, pode pegar, velho. Pode pegar. Só não me encher o saco, velho. Não mandar mensagem 4 da manhã, velho. Perguntando coisa que já tem em vídeo. Né? E, cara, eu até fui educado que isso aconteceu de ontem pra hoje. Eu fui educado na resposta. Mas, beleza. Não tem problema de responder dúvida da galera, não. Nem de receber absurdos pra pôr na lata. Carol Bento, tá Carol aí? Falei, Carol. Alô, meus amores. Tô dodói e não vou. Isso pra mim não colou não, viu, Carol? Triste dodói demais. De tá dodói de amor. Boa, Júlio. Dodói de amor, pô. Eu já tinha previsto isso, hein? A gente já falou pra ela, Carol não vai mais. Tá amando, não vai. Mas vou em São Paulo visitar o Léo, comer comida mineira que eu amo com o Júnior. E o primeiro a visitar vai ser o Léo Carvalho, agora meu vizinho. Ela tá morando em Petrópolis agora? Pode ir, pô. Mas essa desculpa não me convenceu não, viu, Carol? Eu falei pra você que eu ia te zoar na live, velho, mas eu tô falando sério, não me convenceu. Mas aproveite essa fase, velho, puta que pariu, não tem nada melhor que essa fase da vida aí. Paulo Fonseca, bom, cara, daqui a pouco vai virar uma live de conselhos sentimentais, né, velho? Cara, você sabe que antes de entrar na live, inclusive, falando nisso, eu até contei a teoria do pote agora há pouco, eu li, eu tava passando, vendo as notícias do dia nos sites, nos portais de notícias, aí tinha lá uma chamada lá que... A Fernanda Lima falando que não tem tempo, velho, pra namorar, velho. Não tem tempo e se sente cansada. Velho, ela era casada com aquele maluco lá, o Rodrigo Hilbert, né? Cara, cozinha, cara, bonitão. Cara, acho que até eu tenho vontade de dar pra esse cara aí, velho. Se nem ela quer dar pro cara mais, velho, tem que aproveitar essa fase do começo mesmo, pô. Né? Tá certo, Carol. Não precisa vir, não. Eu entendo. E por esse motivo, eu entendo. Agora, que essas conversas mal tá doente aí, não me convence, não. Nossos desejos, Carol, que você encha bastante o potinho de moedas. Enche o pote de moeda enquanto você pode, cara. Porque daqui, velho, daqui 2 anos, em 2 anos você vai parar de encher e não vai esvaziar nunca mais. Paulo Fonseca, boa noite, grande Paulo. Arthur Henrique Alves Garcia, boa noite. Qual a diferença do Pro BioS para o BioS, ambos Aquaforte? O BioS você vai usar na hora de ciclar o seu aquário. Ou na hora de popular o seu aquário, montou o aquário, seus BioS, que são bactérias mais especializadas em fazer o seu sistema converter, executar o ciclo do nitrogênio. Tá? O ProBioS são bactérias que vão trabalhar mais na exportação de nutrientes.
nitrato e fosfato especificamente. Tá? Então eles têm, embora todos sejam à base de bactérias, eles têm funções diferentes, tá bom? Cara, eu vou fazer, inclusive, eu botei aqui na minha pauta, até esbocei o roteiro já, um que é que eu desenhe explicando como funciona o uso de probióticos e fontes de carbono na exportação de nutrientes. Porque tem muita gente que ainda não sabe isso, o cara tá com zero de fosfato, sem de nitrato, fica usando carbono, usa bactéria e fala, ah, não tá resolvendo, porque o fosfato é limitante. Então eu vou tentar fazer desenhadinho, bonitinho, pro pessoal entender como isso funciona, para não ficar frustrado na hora que tentar usar e não dar certo. Via de regra, apesar dos fabricantes não falarem o que é, mas normalmente esses que são para colonização, são mais para nitrificação da amônia, para formar o biofilme, enquanto que esses que são para controlar nutrientes são mais bactérias que estão mais pelágicas, mais na coluna d'água, entendeu? Então por isso que são diferentes. Um é mais para o início e o outro é para controlar nutrientes ao longo do percurso do seu aquário. O Marco Souza mandou aqui, Léo está tudo fofinho hoje, né? Cara, tô fofinho, Júnior? Tô fofinho? Rolou um clima aí. Não entendi. Cara, mas sabe por quê, cara? Eu geralmente eu faço a live de barriga vazia. Que eu como depois da live. E, cara, a hora que eu fui pegar gelo, subir minhas garrafas aqui, de olhando tinha fritado um monte de pastel, velho. Cara, eu começo com uns 4 pastel voando lá, cara. E aí, quando eu bebo muito, eu demoro pra ficar... Quando eu como muito, eu demoro pra ficar louco. É por isso. Espera daqui a pouco. Aspen 9,5, não, ainda não vai tá dar bem. Tempo. Agora tá chegando na fase em que o teor alcoólico vai subindo e a coisa começa a esquentar. E eu começo a beber tarde também, velho. Hoje meu dia foi muito corrido, muito corrido. Mas não seja por isso, amigão. Esquece, depois. O Hugo é só coca. Ninguém fica top. Não, imagina, pô. Mas não seja por isso, amigão. Sábado depois das 6, bicho, vai ser terra sem lei, porra. Sábado depois das 6, meu amigão. Quem quiser acompanhar, filho, tem que ir no Reef Day e ficar até o fim. Vai até querosene. É, pois é. Me perdi aqui, velho. Ah, boa noite. O Diego. Não, o Varley Vieira falou que até o Reef Day. Tamo lá, Varley. Valeu, velho. Diego, boa noite, pessoal. É incrível como São Paulo tem muita opção de lojas e aquários à pronta entrega. Aqui no Rio a coisa é muito limitada, infelizmente. Cara, São Paulo é a nata, né, velho? É a nata. Eu tava, inclusive assistindo... O esquenta do Reef Day segunda-feira lá no canal Reef Day, tá? Inclusive eu participei, o Júnior participou lá. Se quem quiser acompanhar as nossas participações lá, é só lá no canal do Reef Day Brasil, aqui no YouTube. Aproveita para se inscrever lá também. Eu tava assistindo segunda-feira e alguém fez uma sugestão, cara, uma puta sugestão merda lá de fazer um Reef Day em cada estado, velho. Cara, impossível rolar isso, irmão, impossível. Ah, pra ficar mais perto de vinho. Que mais perto de vinho, caralho? Você tem 90%, 80% do público em São Paulo. Vai fazer lá na Casa do Chapéu, velho? Não vai rolar, cara. Não vai rolar. Então o negócio é Reef Day, um em cada estado. Esquece isso, cara. São Paulo, cara, goste ou não, é a nata do aquarismo. São o maior número de lojas, maior número de aquaristas, provavelmente, sacou? É uma pena, o que eu acho uma pena, obviamente, né? Eu queria que muito, muito mercado fosse mais fomentado, tivesse mais lojas e tal. Mas se você tem loja aí, Diego... Porra, que bom, velho. Que bom que você tem loja pra te atender aí. Porque tem aquarista que mora em cidade que nem loja tem. Né? Esses estão fodidos, pô. Infelizmente estão fodidos. Né? Então o cara nem tem uma loja pra visitar. Muito embora a gente tenha muito um e-commerce muito forte. Até a Villaggio envia pra todo o Brasil, onde tem que chegar, tudo. Então não é desculpa pra não ter bicho. Mas a título de comparação, São Paulo é foda. Tem muita loja, cara. Muita loja, muita loja. Infelizmente, porque o público tem muito público também, né? E BH nem é ruim, não é nem é tão ruim, né, Junto? Tem o Serginho lá também, né? Tem lojas são boas, lojas, né? São sim, poucas, né? Assim, loja maior vai ter o Serginho, tem a Aqua Studio do Ricardo, vai ter a... Muito ruim de você falar assim, é que você acaba esquecendo, entendeu? Vou ficar puto com você, né? Vai ter o Aquário do Nilmar, vai ter a Mundo Submerso do Vinícius. Então, assim, dá umas 10 lojas de marinho, assim... Mas não chega nem perto, São Paulo eles têm num bairro, né? O importante, na minha opinião, a minha humilde opinião, humilde cacete, eu sou um puto escroto, que humilde que é. Deixa eu mandar um grande abraço pro Júnior também, que tem o Júnior, que é meu xará lá, que tem uma loja também, que senão eu vou esquecer aqui. Tá vendo, o ruim de você começar a falar é que você começa a deixar alguém pra trás, aí você começa a lembrar e fala assim, meu Deus, não posso esquecer dele. Todo mundo que eu esqueci, um abraço pra vocês. Mas o importante, cara, se você tem alguma loja perto de onde você mora ou na cidade que você mora, é a loja ser boa. Né? Não adianta também você ter 200 lojas e ser tudo uma merda.
E, cara, e tem bastante loja boa. Interior de São Paulo, cara. Nossa, até a Thaís tá aí, Ribeirão, em Botucatu, em Jaú, que tem a Village também. O importante é ter loja boa. Não adianta também ter 30 lojas e isso é tudo uma merda. Sacou? Então, cara, o Renan tá aqui, velho, falando, o Léo tá achando que virou tenista profissional com esse bonezinho. Cara, o Renan, coitado, velho, começou a jogar tênis, nunca chegou perto, nunca fez mais de dois games em mim, vem com esse papo aí, velho. Ah, vai dormir, Renan, vai se catar, velho, vai trabalhar, pô. Vai trabalhar pra gente, você tá um puta vagabundo, né, velho? Dream Reef, Pink Panther cresce igual o Red Planet? Cresce pra caralho, velho, pra caralho. Eu não entendo porque essa porra é cara, velho. E É, cresce mas não mesmo. é igual o Red Não, igual Planet, não, Red cara. Planet é Red Planet praga. cresce igual mato, Red né? Planet é praga, velho, é praga. A Pink Panther cresce rápido também, velho. Então, sei lá porque É. essa porra é tão cara, velho. O formato é diferente, né? Assim, ela é mais staghorn, né? Faz mais galho, enquanto que a Hyacinthus, né? A Red Planet é mais prato. Mas as duas crescem bem. Mas a Red Planet, cara, cresce muito e muito rápido. Aliás, quem for montar uma Red Planet, cuidado, nunca coloque ela muito em cima e deixe um espaço bom, porque ela vai crescer e vai sombrear tudo que tiver embaixo. Vai mesmo. Rodrigo Andretta. Boa noite, pessoal. Júnior. Não é Júnior, é Junior. Junior. Você falou que o seu xará lá é Júnior também? Ele é Júnior. Ah, então não é seu xará, caralho. É o, aliás, o nome dele é Antonino. Um Um puta dia que eu vou merda, fazer um velho. pix pra ele pra aparecer Antonino lá, que seria Vou chamar Antonino. você de Antonino, se sou xará, porra. Apesar que o Júnior tem um cartão lá que tá Júnior, né, Júnior? Nem, meu, eu até tirei foto dessa merda aí no último Riff Day, pô. Pois é. Boa noite, pessoal. Júnior, a lâmpada da Aquaforte é uma boa pra ciclar no aquário ou indicaria outro método? Eu vou falando isso, Júnior. Ninguém pediu a minha opinião, mas eu vou falar. Cara, eu tô achando espetacular, espetacular, velho. Puta que pariu, cara. Muito foda, muito foda. Mas vai lá, Júnior, dê a sua opinião. É, bom, ela não foi feita para isso, tá? Assim, se você for ver, a Aquaforest recomenda como as bactérias para ciclar o aquário BioS. Agora, se você pegar os vídeos recentes da Bulk Supply, em que eles fizeram alguns testes sobre ciclagem do bioma, ciclagem do aquário, o resultado da lama é tipo espetacular, cara. Ele não só te ajuda a ciclar o aquário, como ele te ajuda a manter uma população extremamente estável e diversificada de bactérias, o mais próximo daquilo que, por exemplo, a Aquabiomes considera como uma flora bacteriana ideal para o seu sistema. Então é legal porque ele muda o conceito de você pensar só numa ciclagem de ciclo do nitrogênio e passa a pensar numa ciclagem do aquário como um todo para ter uma população bacteriana que vai ser adequada e estável para você ter um efeito legal, corais saudáveis a longo prazo. Então, assim, eu hoje vejo a lama da Aquaforest como interessante desde o começo, desde a ciclagem. É isso, cara. Isso é um negócio que é só você experimentando para ter ideia, né? Não tô nem falando isso para você vender produto, para vender o produto, não, cara. Mas faz uma puta diferença. E a gente já tem provas disso, né, Júnior? A Aquabiome soltando aqueles relatórios. Até, cara, quanto mais diversidade você tiver, melhor. Isso aí é imbatível, né? Essa teoria, né? Então, É, enfim. para quem está pensando em ciclar o aquário, eu sugiro muito que dê uma olhada nessa série de vídeos que a BRS está soltando agora. É claro que é extremamente sujeito a críticas, não é uma coisa científica, não tem muitos aquários para provar, mas eles dão um insight bem legal daquilo que a gente consegue vivenciar na prática, entendeu? Então, assim, apesar de todas as limitações, eles estão tendo um resultado muito próximo daquilo que a gente tem visto no nosso dia a dia. Então, dá uma olhadinha lá que vocês vão ficar bem impressionados, principalmente com o resultado com o uso da lama da Aquaforest. Ah, o Paulinho que tava queimado com isso, né, velho? Ele tá aí, É lembra porque o que esse Paulinho Paulinho tá tem aí? aquele Não é, não, raciocínio cara, pelo da amor de coisa Deus, velho. científica, entendeu? É, existe uma coisa dentro de metodologia científica que fala o seguinte: para você poder comprovar alguma coisa, você precisa ter um número mínimo de testes. Então tem que ter um N para você poder ter um desvio padrão, para você ter um teste de confiabilidade, para provar que aquilo ali é verdade, não é só um acaso, uma coincidência, entendeu? Mas isso dentro de aquarismo, cara, é uma coisa assim, é impensável, entendeu? Porque existe um custo para você poder fazer isso. Alguém tem que bancar esse custo, esse tempo, material, tudo. É, então vai ser muito difícil a gente conseguir isso. O que a gente tem são essas coisas mais empíricas e esses testes que estão sendo feitos. Igual eu falei, dentro de toda a limitação, o resultado é bem interessante, bate muito com aquilo que a gente vê na prática. A Thaís respondeu aqui que vou te ver, vou te ver. Ah, que azar o seu, Thaís. Vai me ver de longe, tá? Porque eu já falei, eu fico um cordão isolado de segurança ali, estrela, né, filho? Eu só fico assim, ó, só dando tchauzinho, só tchauzinho.
e cumprimento assim e já passo o álcool na mão depois. Cara, até me perdi aqui, velho. Aqui, ó. Alexandre Costa, boa noite. LLJ São Gonçalo na área. Estaremos lá no Riff Day. Aí sim, pô, aí sim. Olha, vou lançar a praga, ó. Tem 216 pessoas online e só 189 likes, velho. Eu vou dar praga pra quem vai no Riff Day, velho. Se você não der like, você vai no Riff Day e não der like, vai furar o pneu do seu carro, o ônibus vai furar o pneu, vai atrasar seu voo, você vai perder metade do dia. Então, se você vai no Riff Day e não deu like, dê like agora. E se você não vai no Riff Day, ah, meu amigo, aí você tá lascado, velho. Você tá lascado porque você vai se arrepender. Primeiro que você vai se arrepender amargamente de não ir até o Riff Day, tá? Segundo, cara, que você vai ficar resolvendo o problema do seu aquário o final de semana inteiro. Não interessa o que vai acontecer, você vai ficar montado no aquário o final de semana inteiro, sua mulher vai achar ruim, você vai fazer sujeira na sala. Então é melhor dar like aí, filho. Dá like aí. Se for no Riff Day e não deu like, caraca, já passou de 200, aí sim, pô. Se você vai no Riff Day e não deu like, vai furar o pneu, vai, o ônibus vai tombar, velho, o avião vai atrasar. Vai perder a palestra. Vai perder a palestra do Júnior. E se você não vai no Riff Day e não deu like, você vai passar o final de semana inteiro fudido cuidando do seu aquário, velho. Tá? E a mulher falando no ouvido, sujando a água. E a mulher não aguenta mais esse aquário, só dá atenção pro aquário. E quem é casado sabe disso aí, porra. É isso aí, casado é melhor ir lá e se divertir, bater papo com a gente do que pois ficar em casa resolvendo problema. Pois é, então vamos dar like aí, seus vagabundos. A Carol aqui de novo. Amores, minha caixa de reposição é gigante, mas não para de cair água, transborda o SAMP e desequilibra a densidade. Será que tem que trocar a boia ou ela travou? Eu já vi isso, Carol. Já aconteceu comigo, inclusive. É, isso aí geralmente acontece quando fode a borrachinha da boia. Então, é o O-ring, né? É, tem uma borrachinha chama... Ó, O-ring. É a borrachinha, caralho. O-ring. O-ring é a bolacha... A borracha redondinha. A borrachinha. Mas é a borracha. É a única peça de borracha que tem na boia. Já aconteceu com isso. Provavelmente é essa borrachinha aí. Aí você vê se é mais fácil trocar a boia ou trocar a borrachinha. Eu nem sei se dá pra trocar a borrachinha. Dá, Júnior? De boia? Acho que não. Essas boias são muito baratas, nem justifica. É que às vezes ela é colada, né? Ela é, ela é colada com silicone no... Pelo menos aqui eu tinha era assim. Mas é muito fácil soltar. Você pega um fio ali de nylon, você consegue soltar ele e coloca uma nova. É melhor do que colocar e depois ficar tendo dor de cabeça. Mas aí você troca a borrachinha e descobre que o... É porque oxidou alguma coisa ou algum outro problema e jogou dinheiro fora. Ou se for aquela de gravidade, né? O vidro tá rachado, né? Tipo, tá vazando, né? E não é a boia, é o vidro. Mas deve ser alguma coisa dessa daí, Carol. Passa um pente fino aí. Marcelo Zanardi, boa noite, gurizes. Cara, um mandou gurizes e outro mandou gurizes. Eu acho que o outro queria mandar gurizes, né? É gurizes. Enfim, esse pessoal gaúcho, do sul. Tchê. Esse pessoal do sul são todos malucos mesmo, cara. Já deve estar tudo tonto uma hora dessa aí. Ponto de chimarrão. Luiz Gustavo Gentil, boa noite, LJ. Estou saindo de um aqua de 40-40 montado há 10 meses para um de 1,20m, 60-60. Alguma dica nessa transferência de aqua? Faz, cara, um financiamento no banco e já prepara o bolso. Guarda dinheiro. Mas, cara, o que a gente sempre recomenda, se o aquário estava 10 meses montado, lava o substrato, tá? Pode usar o mesmo, né? Lava o substrato. 10 meses é muito pouco. Mas mesmo assim, vai mudar a lava, né? E tenta manter rochas e mídias, se você usar, submersas em água, bota lá e juízo na hora de alimentar nas primeiras semanas, tá? Alimente com parcimônia, que você não vai, dificilmente você vai ter problema, cara. Tá muito difícil. É que você não falou também o que você tem de peixe aí, se você usa mídia e tal, mas, pô, você vai pra um 3 vezes maior, cara. A chance dá muito mais do que 3 vezes, né? Porque 40 para 1,20, 60, cara. Cara, mantenha as rochas molhadas, mídias molhadas e sucesso, velho. Dificilmente vai dar problema. Antigamente com o pessoal... 36 litros. Antigamente que o pessoal tinha uma tara com isso, né, Júnior? Ah, meu Deus, vou mudar de aquário. Às vezes o cara ia pra um aquário de 1.000 litros, velho. Um de 100 para 1.000 litros. Um casal de palhaço ficava com medo, velho. Porra. Na dúvida aí, cara, bota um probiótico. Um Bio-S, né? Ou um Bio-S também, né, Júnior? Pra ajudar com amônia e tal. É que mudou realmente essa história das mudanças de aquário, né? Se passar de um aquário pro outro, o problema inicial era sempre o medo de acumular amônia, tudo. Mas assim, primeira coisa que eu sempre falo, de preferência, cara, tenta fazer a água com um pouco de intervalo antes para poder misturar bem o sal e oxigenar a água. Uma outra porqueira que às vezes a pessoa faz é já bater o sal, joga ali dentro rapidinho, não dá nem tempo de misturar, já joga o peixe logo ali dentro. Então assim, deixa essa água batendo, misturando direitinho, oxigenando bem, depois coloca seus bichos e se tiver dúvida, cara, bota um Bio-S... Pronto. Sucesso. É muita diferença de tamanho. Pois é.
Fabiano Cuba, grande Fabiano, velho. Boa noite, vagabundos, boa live a todos e nós nos vemos no Riff Day. Ah, pelo menos isso, né, vagabundo? O Fabiano, cara, nem sei se ele já tá comprometido agora. Bom, também se tiver, foda-se. Não tem que estar assistindo live com mulher, não. Fabiano é o contrário da Carol, filho. Você parou, virou moleque liso. Esse é moleque liso, pô. Ah, moleque liso, porra. A gente finíssima, velho. A gente fina pra cacete, velho. Ah, lá vem. Pinóculos Riff Show. Alô, pessoal. Ah, eu acho que eu conheço esse bordão aí, velho. Quem não for no Riff Day vai ter o aquário trincado às 2 da manhã de sábado pra domingo. Cara, é tipo a praga que a gente fez aqui agora. O aquário trincado é uma boa mesmo, cara. É uma boa. Mas enfim, quem não der like e não for no Riff Day. Ou não for no Riff Day, né? Vai, velho, vai acontecer uma desgraça no seu aquário, velho. Aí é foda, porque tem gente que não vai poder ir mesmo, né, velho? Cara, já tá quase 220 likes já. Nada tem como uma boa. 210 pessoas e 219 likes. Nada como uma boa mandinga, né, velho? Nada como uma boa tem mandinga. Tem mais like, né, do que a gente. É, pois é, pô. Ó, o Kamikaze falou que vai no Riff Day. Boa, Kamikaze. Lucas e Isa, aproveite-o agora. Oh, Lucas e Isa, velho. Puta, perfil conjunto, velho. Deixa eu conseguir ver a foto aqui. Coleira, né, velho? É perfil conjunto, velho? Não, ô Lucas, não faz isso não, irmão. Mano do céu, comecei com o nono e coloquei tudo lá dentro, só por Deus. A anêmona chegou bem, mas tá murchando e afinando. Algum diagnóstico e processo de cura? Pô, primeiro, velho, iluminação, qualidade da água, a tríade básica. Iluminação, qualidade da água, circulação. Aí checa parâmetro, velho, nutrientes, velho. Acabou de montar um nano e entuchou tudo lá dentro, cara. Fosfato 3, né, velho? Porra, não tem como, irmão. Putz, cara, essa é a fórmula pra dar tudo errado. Começa devagar. A regra é essa, cara. Não começa no desespero. Pô, cara, nada melhor que paciência. A Clarissa não aguenta, né, quer ter o oceano dentro do aquário em 2 dias. Cara, faz um teste do seu aquário, vê tudo. Se tiver mais alguma coisa ruim, faz TPA, cara. E vai devagar. Cristiano Frade, engraçado você conhecer tanto de Tinder, Léo. Porque quando começou você já era casado. Pô, velho, não me fode, né, velho? Não me fode, porra. Caio Vinícius, velho. Filha da puta. Você vai ver se a Dani for no Riff Day, você tá fudido na minha mão, velho. Caio Vinícius, boa noite. Gui Osako, cadê os pais? Já foi, já. Maurício Lopes, Júnior. Comprei um Centropic Bicolor e nos primeiros dias ele tá acabando com todos os meus corais. Ava, com precaução, porra. Tirei ele e deixei no Samp. É possível que deixando ele lá por um bom tempo ele pare de comer coral? Claro. Não tem coral, ele não vai comer nada no Samp, entendeu? Vai parar. Deixa eu dar uma dica, não volta pro aquário, ele vai comer tudo de novo. Deixa ele no Samp, porque ele nunca mais come coral na vida dele. Pois é, porra. Queiroz, Ife, pessoal, boa noite. O que vocês têm a falar sobre o engenheiro Gobi? Podiam fazer um wiki dele. Cara, aí é com o Júnior. Quem escolhe os peixes do wiki é o Júnior. Mas, cara, é um peixe top, eu adoro, velho. Espetacular, um nado foda. Peixe simpático, mas amigão, você tem substrato aí, velho, vai fazer uma bagunça do caralho, ele não chama engenheiro à toa, vai cavar tudo, levantar areia, enterrar coral, o ruim dele é se esse, cara. Se não tiver alguma rocha que não estiver bem firme, cara, vai derrubar a rocha, é um peixe da hora, mas, velho, é bagunça tudo, é bagunceiro, pô, é um peixe que eu curto demais, velho, eu só não ponho no meu aquário porque eu não tenho substrato, puta, eu acho uma judiação, velho, que é um peixe que eu curto pra cacete, velho. Felipe Prevedel, salve, primeira aparição por aqui, seja bem-vindo, velho. Mais uma vez, desculpa aí pelas palavras baixas do Júnior. Estou com meu nano montado há 3 meses e tudo caminhando bem, por enquanto, claro. Obrigado pelo canal foda, com muita informação top. Obrigado, velho. Faça bom uso delas que você vai ter sucesso no... Pera aí. Ô, Zoe, sai daí. Vem aqui. Vem. Filha da puta, mano. Então faça bom uso das informações aí, eu posso te garantir. Quanto mais vídeo você assistir, mais você vai economizar no meio, velho. Mais vai aprender e mais vai economizar também, consequentemente. Roberto Pacheco, eu ri muito com esse último vídeo na lata. Pô, que bom, velho. A intenção era essa, né? E aprendeu alguma coisinha ou outra também, né? Gabriel Piton, salve. Com quanto tempo de aquário vocês recomendam colocar um pipefish? E se ele... algum tipo de dificuldade? Velho. Com manos de aquário, com microvida pra cacete, muita microvida, daquelas que você vê infestar o limpador, velho, na hora que você desencosta o ímã. Porque ele só... Quanto vive de microvida, velho. Ah, é barato, velho. Por isso que muita gente perde, porra. É, o peixe é bonito. É barato, velho. Ninguém tem, porra. É bonito? Não, é cara. Barato. Pouca gente mantém bastante. Quantos aquários você já viu pipefish?
Então, cara, eu tenho uma regra que não falha. Peixe é bonito, é barato e ninguém tem. Corre, corre porque tem alguma coisa errada. O pipefish, cara, ele é pior do que o mandarim. Ele é um peixe que nada extremamente mal. Na natureza é um peixe que habitualmente fica escondido em meio às rochas e só vive às custas de microvida. Ele não alimenta de mais nada que não seja microvida. A menos que você tenha um aquário gigante, cheio de microvida e sem peixes para concorrer com ele, a probabilidade assim, maior é que ele vai morrer de inanição, tá? Então assim, pipefish para mim, quanto tempo eu tenho que ter um aquário para ter um pipefish? Uns 50 anos? Aí dá tempo de você desistir e não colocar ele. É um dos peixes que não deveria ter em aquário, para mim, é pipefish. Cara, só vou defender o nosso chefinho, que o Claudio serviu muito tempo, há muito tempo, velho. Tava top, velho. É que quando ele desmontou, toda ele passou. Toda exceção existe. É, então. É que o pessoal vê um. É que o pessoal vê um, né, cara? Ah, ele tem, eu vou conseguir também. Não, não vai, irmão. Não vai. Mas eu só defendi o chefe porque eu sou um puxa-saco, né? Aliás, no Reef Day, é engraçado, o pessoal vai colocando isso, são os clichês, entendeu? Tem um dos slides que eu vou mostrar lá, é exatamente o seguinte, é a respeito da pessoa querer manter peixe difícil. E aí existe uma lista de quais são os peixes mais difíceis de se manter em aquário marinho. Adivinha qual peixe tá lá? Pipefish. Pipefish, só é um deles. Tava não. Você botou o Orange Spotted também, né? O Filefish. Coloquei o Orange Spotted, botei o Aquiles. É. Aí eu tenho que fazer uma meia-culpa. Tem raia. Quantas raias você já viu sobreviver? Tem chegado um monte de Blue Spotted. É, pois é. Tem tubarão, que o pessoal adora botar tubarão em nano e acha que vai sobreviver. Então todos esses clichês que a gente vê o pessoal comprando, tá tudo lá. Vai tomar tomatada, filho. Vai levar tomatada. Mas lembrando, a palestra é uma obra de ficção. Qualquer semelhança com a realidade mera é uma coincidência. Douglas Ferreira Léo, vai ter promoção dos produtos da Aquaforte na feira? Cara, a feira na real, cara, eu não sei se vai ter, tá? Não sei dizer, mas a feira é mais focada, bicho, em juntar a galera, a pessoa conhecer produto, conhecer lojista, o cacete. Eu não sei se vai ser, não vai ter nível Black Friday, não. Talvez tenha uma coisa ou outra. Não sei te dizer, mas eu acho que o forte não vai ser lá, promoção, coisa barata e o cacete. Isso aí é coisa de evento, pô. Então, sei lá, acho que se o cara for lá esperando isso, eu acho que tem uma chance do cara se frustrar. É, vamos ser honestos, né? Não é só vender ingresso, não. O cara saber onde ele tá pisando. De qualquer forma, vale a pena aí, mesmo se você não for comprar nada, tá bom? Grande Roger, boa noite, senhores. Vamos ter baldes de sal da Aquaforte no evento? Nos encontramos lá, abraço. Boa, Roger. Cara, sal vai ter pra cacete, velho. Da Aquaforte vai ter muito. Eu nem sei se já chegaram a nova linha de sal. Se já chegou a nova linha de sal. Tá, mas vai ter com certeza, pô. Claudio Ritchie. Ah, não, já falou. Perguntando quem é o John Lennon. Novak. Boa noite, amigo. Chegando, já dando aquele like. Boa, filho. É bom mesmo. Agora tá com 241 likes, Júnior. Nada como uma boa ameaça, né, velho? Porque eu gosto, cara. A filosofia minha é ameaçar a pessoa, velho. Eu queria saber também lá no site da Simpla quantas pessoas acabaram de comprar o ingresso pro Reef Day. Tomara, né, velho? Porque se não comprar, vai se fuder, filhão. Se for de São Paulo e não for no Reef Day, amigão, e tiver assistindo essa live, meu amigo, você vai ter um final de semana, pior final de semana da sua vida, meu amigo. Só ouvindo a mulher buzinar no seu ouvido, aquário, água na sala, velho. Puta que pariu, mano. Melhor você comprar o ingresso, aproveitar o Reef Day pra não correr o risco de se fuder no final de semana. Então já vai lá, vai no Instagram do Reef Day Brasil, Reef Day Brasil, tudo junto. Tem lá o link no Simpla lá pra você comprar seu ingresso. E não perca essa oportunidade, meu amigo, porque passar final de semana enxugando o chão de sala, ninguém merece, hein, velho. Só pro pessoal ter uma noção do nível das mandingas, eu vou ler aqui, ó. Clayton Santos. Já dei like, não vou no Reef Day, tô com planária, deu brown jelly no coral, a anêmona tá andando, a patroa tá putaça. Aí vem o FDP e fala que o aquário ainda vai trincar. Já chega, tenha dó, né, galera? Cara, é a vida, amigão, é a vida. A vida não é justa, não, filho. A vida não é justa. Ainda mais pra quem não vai no Reef Day. E é de São Paulo. Lucas Lima, o que acham da luminária Zet Light ZA12? Eu não sei, velho. Não conheço. Não conheço. Tá? Eu não conheço. Zet Light eu só conheço uma linha mais antiga. É uma bosta, cara. Uma merda. Tá? As novas eu acho que são melhores, enfim, só sei isso, tá? Então, não tô falando mal do que tem hoje não, mas as antigas, as primeiras que eles tinham, puta, era uma porcaria, velho. Marco 03, o que você acha do tratamento com fluconazol para combater algas? Salve para Jaraguá, Goiás. Jaraguá, Goiás, não sei o que é, velho.
Salve, obrigado pela presença aí na live, velho. Fluconazol, cara. Bota lá, Reef Show Algas. Vai no Google, no YouTube, põe Reef Show Algas. Te fala um programa totalmente... que cobre quase todos os tipos de algas que você pode ter. Falamos sobre, do tratamento sobre o fluconazol, que você tem que fazer antes do tratamento e depois. E é dos medicamentos que eu já usei e já vi sendo usados, dos mais seguros que tem. Tá? Não oferece perigo a nenhum animal. Funciona que é uma beleza, desde que você não faça a merda. Tá? Faça o tratamento correto, desliga o UV, desliga o ozônio, tira o copo do skimmer. É, funciona muito bem, cara, é muito top, cara, foi uma revolução no aquarismo, lá fora tem gente vendendo essa porra engarrafada por 10 vezes o preço, e quem descobriu isso foi um brasileiro, Dr. José Maio, não tá assistindo a live, mas um beijo na bunda dele, cara, puta, eu sou fã demais do Maio, velho, mas pode ir que é sucesso, velho, é seguro, mas resolva os possíveis problemas que podem estar causando um surto de algas no seu aquário antes de botar o medicamento. Não adianta você ter aí 50 de nitrato, 0,9 de fosfato. Ah, e tem o algas, vou pôr fluconazol. Isso é um imbecil. Resolva primeiro seu problema com nutrientes, por exemplo, para depois entrar com medicamento, porque eventualmente você vai ter algumas espécies de algas filamentosas que são muito chatas de se resolver, né, só com motor de nutrientes. Aí você pode apelar para medicamento. Mas antes de resolver a causa, a possível causa do problema, não pense em dosar ele. Resolva a causa primeiro e dosa depois, se com o tempo você não tiver nenhum resultado. Até porque o pessoal precisa entender que se você medicar e matar a alga e os nutrientes continuarem ali, alguém vai assumir o lugar, entendeu? Na melhor das hipóteses, cresce alga de novo. Na pior das hipóteses, vai crescer coisa muito pior. Pois é, pô. O Alaércio do Aquarino, velho. Aliás, o Aquarino... espetacular aquarino, velho. Pra quem tem interesse aí em conhecer o aquarino melhor, pra automatizar, puta, ter monitoramento do aquário e tal, o Laércio vai estar lá, vai ter um stand do aquarino lá, puta. Suporte espetacular, velho. Então quem quiser tirar dúvidas aí sobre o produto, conhecer o produto, vai lá que vai estar rodando lá pra o pessoal conhecer. Ele tá perguntando se vai conhecer o Léo do Rio e o Júnior pessoalmente no Reef Day. Vai. O Júnior não vai. Júnior não, mas o Júnior você vai. Aliás, mandar um grande abraço lá, pro Laércio, cara. É uma pessoa boníssima, assim. Além de ter um produto super bacana, ele é extremamente acessível e disponível até para quem não tem o aquarino. Assim, tipo, pessoal muito boa mesmo. Não, ele é foda. Todo sucesso para você, cara. E o suporte do aquarino, cara, é top, velho. É top, cara. Então vai conhecer sim, Lars. Will, porra. Fala, senhores, boa noite para vocês. Ansioso pro Reef Day. Até lá. Pô, estaremos lá, Will. Tamo junto, irmão. O Hugo falou que assiste tudo. Que bom. Bom pra você aumentar o seu repertório de palavrões. É um menino de 15 anos. Tá menino novo. Adolescente, meu adolescente. Amigo, cara, eu acho adolescente que eu dava, já pode. Cara, eu dava um braço pra voltar pros meus 15 anos, velho. Nossa senhora, que idade espetacular. Rodrigo Nunes, boa noite, boa live. Não, você pulou. Volta ali, ó. Não, é só as putas. Ah, o Queiroz, né, velho? Queiroz Riff. É, foi mal. É o Carnation Slick, pô. O Carnation. Queiroz, você poderia falar um pouco sobre o coral Carnation Slick? Pô, podemos. Não compre, velho. Não compre. O último que a gente soube que comprou, né, Júlio? Só postou o fã. Nossa, velho. É bom pra você tirar foto, mas tira rápido, antes que ele morre. Vai morrer. Vai morrer com certeza, pô. É, se tem um coral que ninguém até hoje conseguiu manter... Carnation. Existe o maior estudioso de alimentação de coral no mundo, que escreve para artigo científico, todas as palestras dele, em todas as revistas de aquarismo, chama Tim Wiegert, é um holandês, e o estudo dele é exatamente como tentar manter o coral Carnation vivo. Se ele não conseguiu, você acha que você vai conseguir? Ah, não, mas ele fez alguma coisa tudo errado, velho. Eu vou fazer certo. É aquela máxima, né? Não. Todo mundo fez e deu errado, mas ninguém fez como eu faço. É, pois é. Rodrigo Nunes, boa noite, boa live. Hugo, cadê o Léo Carvalho? Cara, o Léo foi lá cuidar de problemas familiares. Oh, meu, isso que dá ter filho. Anderson Kamikaze, gostei do boné novo, Léo. Vai ter lá no stand de brinde? Já reserva o meu. Cara, eu tô pedindo esse boné, cara, acho que tem uns 2 anos, cara. 2 anos, cara. Só chegou hoje, velho. Vai ter pro Júnior e pro Léo, pra você eu não sei. É, tem que ter pra eu poder tampar a careca lá na hora da palestra. Deixa eu mandar um abraço pro Francisco, que é o Francisco Terra, tá marcando presença. Francisco é old school, cara, ele tava sumidaço. Ele deve ter passado um tempo em... Como é que fala aqueles negócios de monte? Cara, eu conheci o Francisco Terra, velho, na casa do Joseph... em Sorocaba. Confirma aí, Francisco, que você é você mesmo, velho. Tenho quase certeza que era ele, velho.
Mas pode falar, vai lá. Cara, gente. Ele era old school e... Olha lá, tava ótimo, né? Ele passou um tempo dele em retiro espiritual, juntando dinheiro, tudo. Aí deve ter juntado dinheiro demais e resolveu gastar tudo. Voltou, montou outra coisa. Tava purificando a alma, é. Era ele mesmo, cara. A gente fez um churrascão na casa do Joseph Fly Sorocaba e tava lá, velho. Gente finíssima, pô. Bruno Lamas, boa noite. Tenho aprendido muito com vocês. Porra, que bom, velho. Espero que só coisa sobre aquarismo, tá? Cleidson Correia, salve, salve, meu povo. Não vou perguntar nada pra ter assunto pro Riff Day. Porra, cara, mas nunca falta assunto, irmão. Nunca falta assunto. Um abraço pra vocês e o Júnior. Um salve de maior, do maior de Minas, Cabuloso, Cruzeirão. Ô, oh, muito grande, né, Júnior? Nossa, da segunda divisão. Aliás, eu tô lá, ó, muito grande bom, demais. Cruzeiro ter véio. Voltado pra Série A, mais 6 pontos garantidos pro Galo ano que vem. Grande abraço, Cleiton. Meu sogro é cruzeirense chato também. É, tudo cruzeirense é tudo chato, velho. Nossa, um dos meus melhores amigos é cruzeirense, velho. Chato pra caralho, mano. Aliás, depois que o Cruzeiro caiu, ele parou de encher o saco, né? Agora, pelo visto, vai voltar a encher o saco, né? Vitor Matos, quase 200 só 40. Ah, já foi. Já ganhou, dá com 248 likes já. Estevam Eduardo, Natarim dos Santos. Bora, galera. Partiu, Riff Day. Bora, Estevam. Olha o Paulinho aí, cambado. Cara, eu acho que o Paulinho só mandou a mensagem e saiu fora esse vagabundo, velho. Ele tá no plantão, né? Ah, quinta-noite é o plantão dele. Andy Bejundo até o Riff Day. Vamos, Paulinho, meu compadre, filho. Bora, cara, Paulinho, eu vou. Ele vai cuidar das 8 também. Quem come mais sanduíche lá? Oh, essa é uma boa, hein, velho. Ninguém vai ganhar do Paulinho. É. Se juntar todo mundo versus o Paulinho, ele ganha de todo mundo junto. Eu não vou, porque eu tô de dieta, filho. Eu como menos pra beber mais, sacou? Já tô barrigudo já, velho. Valdir, pessoal, meu mush está muito meus mushs estão muito pequenos. Sempre foram bonitos. Os demais corais Hammer, Frog, Trumpet e Montipore estão inflados e bonitos. Parâmetros aceitáveis. Caga, essa é nova, hein, Júnior? Parâmetros aceitáveis. Essa é nova. É pra, quando não é ok, é mais ou menos, é. Aí ele coloca aqui KH 8,5, K450, magnésio 1200, que pode ser. Só faltou nitrato e fosfato, né, irmão? Então, e iluminação que você usa aí, é temperatura, porra, cara. Olha, se não tem nenhum peixe piscando. Cara, é muita variável. É difícil, velho, é difícil, Valdir. Sem mais detalhes, é difícil, velho. Mas confere aí, né, cara. Em todo caso, os peixes que você tem, né, se tiver algum que tende a beliscar corais, pode ser que ele se afeiçoou pelos seus manches. E nutrientes também, pô. Tem coral que lida bem com nutriente alto e tem coral que não lida, pô. Simples assim. Rafael Cruz, estou ciclando meu aquário e a densidade está em 1030, 1.030 na verdade, né? Tá uma merda, né? O correto para baixar é retirar água salgada e adicionar água de RO, qual é a proporção? Sim. Ah, cara, proporção, puta, dá pra calcular isso, velho, dá pra calcular, mas, puta, eu não vou lembrar como faz isso agora. Você vai lembrar, Júlio? Eu não vou lembrar, velho. Tinha um tantão. É difícil pra caramba. Eu acho o seguinte, ó. Isso é gravidade específica, cara, não é nem densidade. O que eu faria, velho, é o seguinte, pega uns baldes, bota água salgada pra caralho nos baldes, depois taca água doce. Se ficar muito salgado, você tira mais um pouco e põe mais água doce. Se ficar muito doce, aí você tira a água e põe a salgada que está mais alta. Pelo menos para tentar economizar água aí. É o que eu faria. É o que eu já fiz, na verdade, para resolver esse tipo de problema aí. É como ele está ciclando o aquário é novo, cara. Pega uma bombona, vai tirando água e guardando dentro da bombona e deixa guardado para usar depois. E depois você usa, pode crer, velho. Eu esqueci que ele estava ciclando. Boa ideia, Júlio. Tira essa água, bota numa bombona escura, guardada num canto aí tampado e vai botando água doce no lugar. Pois é. Jean Ribeiro, Rock Audi como algas do vidro. Como algas do vidro? Come. Não, come, é. Não, come do vidro, velho. Pô, o meu vidro aqui, velho, quando deixa forrar de alga, fica um monte de boquinha lá, legal pra caralho. É muito bacana. Fica um monte de pontinho, velho. Cheio de beijinho. Beijinho, cheio de beijinho, exatamente, pô. E é um bicho que come o dia inteiro, irmão, o dia inteiro. Onde tiver alga, velho, você pode crer que ele vai estar lá beliscando. E ele come. Cara, o meu tá do tamanho do Godzilla do Léo também, cara. É. Tá chapoca de um rock. Ah, e o bicho é engraçado que ele. Você acha. O bicho tá doente, tá com verme, né? Porque ele tem uma bola. Uma barriga. O meu também come. Tá assim, pô. Tá com aquela barriga redonda pra baixo. Tá maior que a minha barriga do bicho. Cara, isso, na minha opinião, obviamente, é um bom termômetro, né, Júnior? Pra você ver se o bicho tá conseguindo se alimentar, né? Porque o bicho, cara, come o dia inteiro. Out, se ele ficar com a barriga murcha, irmão. Tem a barriga redonda, cara. A barriga tem que ser. Você tem que olhar e falar assim: esse bicho tá doente. Tem verme, né? Porque tá muito grande. E isso é um rock out saudável. Você chegou e tá com aquela barriguinha sequinha, vazinha, cara. Esquece. Arruma tá outro fudido, aquário pra ele. Porque ele não tá comendo nada no seu sistema. É tipo mandarim, velho. Até no vídeo que a gente fez ensinando como mandarim. Que fala sobre como ensinar mandarim a comer ração. Dá pra você ver também, mandarim com a barriga murcha, velho, tá na merda, velho, tá na merda.
Essa é ótima, né, velho? Bruno Lamas, galera, qual o parâmetro ideal para se manter sistema? Ô, irmão, você tá de sacanagem, né, velho? Tá de sacanagem. Peraí. Bruno, tem um canal no YouTube, ele é bom, cara. Assim, ajuda bastante, chama Riff Show. Então, assim, entra nesse canal lá no YouTube, dá uma olhada lá, Riff Show Iniciantes. Você vai ver uma série de... uma indicação lá, um vídeo que mostra como que é uma série de vídeos que vai te ajudar a ver como começar no seu aquário e quais são os parâmetros ideais. E pode acreditar, irmão, se você assistir todos os vídeos que a gente falou naquela ordem, você vai perder muito menos dinheiro. E aquarista sempre perde dinheiro, não tem jeito. Uma coisa ali, outra ali, você vai perder. Você vai perder muito menos dinheiro, vai aprender muito mais, vai matar menos bicho e vai se manter muito mais tempo no hobby, velho. Então perde umas horinhas assistindo os vídeos lá, velho. Você fica assistindo aí Cine Privé da Band, velho. Não, gasta tempo vendo isso aí, que vai te salvar dinheiro, velho. Vai te salvar bicho, tá? A gente já viu que você é muito iniciante. Então segue esse conselho, nos agradeça depois. Tá bom? Ah, dá o Del Riff, velho. Alô, família, boa live a todos. Grande Del Riff, valeu, velho. CHC Imagens Aéreas, boa noite pra vocês. Primeira vez na live, ou seja bem-vindo, velho. Mais uma vez, desculpe aí pelo Júnior Boca Suja. Até apesar que eu já tô de boa, né, velho? Velho, eu tava muito cheio. Você não tem ideia, eu comi pastel, velho, na velocidade do som, velho. Comi muito pastel, velho. quando eu como bem, eu bebo um litro de uísque e fico de boa. Um abraço especial ao Léo Carvalho, Carlos Henrique de Friburgo. Ah, o Léo Carvalho é um arregão, né, velho? Olha lá. É o Zé Skype, ó. Aqui, desse lado, é. Zé Skype. Ele foi embora, velho. Ó, o Lucas e Isa aí. É, família, por favor, falem sobre deixar a anêmona saudável. A minha tá... Oh, de novo, velho. Já falamos, não? Já, é. É o que tá desesperado. Ô, coleirinha. Porra, velho. Smar Júnior. Boa noite. Se usar Riff Fusion 1 e 2 para reposição de elementos ou outro tipo de barren, dá para prolongar o período da TPA? Cara, depende, é que o Fusion, cara, se eu não me engano, esse é da Siquem, ele só vai repor cálcio e carbonatos, tá bom? Reserva alcalina. Então, não vai repor microelementos, nem potássio. É, se você só tiver coral menos exigente, ele vai te servir bem até, se você tiver uma rotina mais ou menos razoável de TPA. Agora, prolongar período de TPA, cara, depende de quais são os seus objetivos com a TPA. Se você quer, você faz TPA, você só tem coral merda lá e só quer fazer TPA para controlar nutriente, por exemplo. Aí você faz de acordo com o que você tem de acúmulo de nitrato e fosfato. Se você tem muito coral exigente, velho, puta, é legal você fazer uma TPA um pouco menos espaçada aí para você conseguir manter uma qualidade de água ideal para esse tipo de coral. Né? Se tem coral só LPS, mais ou menos, você pode espaçar um pouco mais se você tiver um bom controle de nutrientes também, sei lá, GFO, usa carbono, exporta isso com sucesso. Então, não, a gente já falou até dessa live mesmo, né, Ju? Não tem regra pra fazer TPA, velho. Não tem regra. Depende do que você tem, do que você quer com a TPA, né? E escolher uma sequência aí, um prazo de TPA aí, e testar por alguns meses e ver como seus bichos se comportam. Tá? Não tem regra, velho. A rigor, velho, TPA é água nova, água top, água bonitinha, desde que você use um sal decente, obviamente. E, cara, é acompanhar seus bichos e ver como eles se desenvolvem aí, como eles se comportam com o período que você escolheu. Né? Eventualmente você pode espaçar mais. Ah, faço duas TPA por mês, tem 6 meses. Meus bichos estão bem pra caralho, velho. Nossa, não tem problema de nutrientes. Pode espaçar um pouco mais e ver como que é. Ah, faço a cada 3 semanas, a cada 1 mês. Ah, meus bichos estão mais ou menos e tal, vou tentar encurtar. Ou eles ficaram melhor, mantém esse período aí. Sacou? Mas não tem regra, porque cada aquário, velho, vai ter um tipo de bicho, um tipo de exigência, um tanto de peixe cagando e sujando a água, sacou? Então, depende do seu aquário, não tem regra pra isso. É. E só pra lembrar uma coisa, que é o seguinte, quando a gente fala de Barney, fala do Fusion, fala que é um two parts, na verdade, com elementos traço, você tá falando em consumo, cara, o que você tá repondo de consumo? Principalmente dos grandes elementos, cálcio, carbonato, ou reserva, né, e magnésio. No caso do Fusion, ele vai ter basicamente cálcio, carbonato e vai ter alguns elementos, os mais básicos, estrôncio, molibdênio, esse tipo de coisa. Isso não substitui TPA, tá? A função disso é repor o que está sendo consumido da sua água. Até porque a TPA, ela, via de regra, não serve para repor esses elementos maiores que têm um consumo muito grande do aquário. Para você conseguir manter um aquário só com TPA, sem precisar repor bale em reator de cálcio, partes, calvácero ou o que for, você precisaria de uma quantidade muito grande de TPA numa frequência muito grande,
coisa que quase ninguém faz, entendeu? Porque seria, tipo, economicamente inviável, a menos que seja um aquário muito pequenininho. Tipo esses Jarriff, né? Esses Pico Riffs, que você troca 5 litros e é água do aquário inteiro toda semana. É, então a ideia não é essa. Para você falar que você vai espaçar TPA, basicamente, primeiro, você tem que ter um bom controle de nutrientes. Para você não precisar usar a TPA para exportar algo que esteja acumulando, que a gente chama das escórias, né? Está sendo de produto do metabolismo de alga, coral, peixe, o que está sobrando e está acumulando no seu sistema. E você usa também para importar alguns elementos, elementos maiores em menor quantidade, mas também elementos menores. Por exemplo, o Fusion 1 e 2, ele não tem potássio. Potássio, nem iodo, eu não, né? Considero nem um microelemento, é. Entendeu? Potássio você vai ter na casa de 400, 420 ppm. Ele é extremamente concentrado na água do aquário. Então, por exemplo, o Refusion 1 e 2 não repõe potássio. É, e existem outros elementos menores que têm uma concentração muito pequena na água do aquário, mas que você consegue repor com outros tipos de bale, outros suplementos, mas também com TPA. Então, assim, dá uma reavaliada de qual que é a função. O Fusion, Balin, reator de cálcio, basicamente você vai usar para repor elementos maiores. TPA, exportar nutrientes e ajudar na importação de elementos menores. Cara, e nem só isso, né, Júlio? Porque às vezes você tem um puta consumo alto, né, de elementos, só que, cara, eventualmente você vai ter tipos de corais que vão usar elementos em proporções diferentes. A TPA vai ajudar a você equalizar sua água nesse ponto e deixar o mais parecido com o que você tem no mar. Não é? Então, pô, é uma puta correção. É aquele negócio, se você não tem corais muito exigentes, talvez não faça tanta diferença assim. Mas dependendo do tipo de coral que você tem, velho, pô, velho, esses aquários pica pra cacete, com SPS pra cacete, o cara faz TPA pra caralho, irmão, pra caralho. O cara não vai admitir, não, eu sou pica das galáxias, não preciso de TPA. Não precisa de uma porra, velho, pelo amor de Deus, porra. Faz muita TPA e coloca muita reposição de elementos, não só macro, como microelementos também. É bonitinho falar, né, Júnior? Ah, não, eu não faço TPA, faço TPA aqui a cada 6 meses. Eu não. Oh, meu aquário tem um ano sem TPA. Vai ver o que o cara tem lá, como é que ele mantém. Dependendo do que ele tiver lá, é um puta do mentiroso de merda, porra. Se você pegar a história do aquarismo, cara, quando você tinha, por exemplo, o método Berlim, ele só usava calvácia, estrôncio e iodo. Com essas três coisas, repondo cálcio, carbonato, estrôncio e iodo, você conseguia manter uma série de corais, mas corais simples, basicamente softs, entendeu? Agora, se você está querendo corais mais exigentes, LPS mais caros, está querendo principalmente corais SPS, acróforas, cara, aí pensa numa frequência boa de TPAs. Todo mundo que eu conheço que falava que TPA, ah não, TPA é bobagem, eu não vou fazer TPA, você só fala isso porque você é patrocinado, sal tá caro. Quando a pessoa começa a fazer TPA frequente, ela vira e fala, Júnior, eu tenho que agora pagar a língua, porque depois que eu fiz TPA mais frequente, meu aquário melhorou muito, entendeu? Então assim, a pessoa tem N motivos para não fazer TPA, mas ele não pode falar que fazer TPA frequente vai fazer o aquário ser pior do que ele tá. Se você fizer uma TPA frequente com sal de boa qualidade, a tendência é que seu aquário só fique melhor. Não é questão de, você quer encarecer o hobby. Tem um monte de vagabundo débil mental que fala, você quer deixar o hobby caro sem necessidade. Amigão, depende do que você quer ter, meu amigo. Você quer ter só LPS soft? Porra, cara, você pode economizar pra caralho com isso. Ah, não, quero ter SPS, forrado de SPS, velho. Ó, o aquário do Léo, por exemplo. Cara, vai ser 10, espera um ano pra você ver como é que vai dar aquela porra lá. E ele faz TPA pra caralho, velho, porque ele sabe que é importante pra esse tipo de aquário, sacou? Então, acho engraçado que a pessoa fala que, eu não vou comprar balde de sal porque o sal tá caro. Aí ele vai lá, compra um Torte Tiger, paga R$4.000 numa boca de Torte, entendeu? E não vai fazer TPA no aquário que tá lá com o Torte dele de 4 mil? Não tem... Não tem lógica, pô, tem lógica. É um nonsense total. Não tem como gastar, velho. Pega, dá pra ser aquarista, velho, gastando quase nada com coral soft, velho, fazendo pouca TPA, pô, com pouco bicho, sem muita carga orgânica, velho. Aquarismo, cara, é um negócio que cabe em muitos bolsos. Mas se você quer mirar as alturas, amigão, vai gastar, não tem jeito, vai gastar, velho, tá? Cara, vamos fazer mais uma só, que agora eu tô começando a ficar louco, velho, então melhor acabar lá. Bora que já são 10h15. Faz uma aí, Júnior, vou procurar outra aqui, velho.
Ah, vou, peraí, grila, eu vou ler, eu vou ler uma rodada no mouse, o que parar eu leio. Eu vou ler só uma do Leonardo Senna aqui, que tá puxando o nosso saco. Ai, que delícia. Boa noite, trio, passando só pra agradecer a vocês pelo conteúdo e por me ajudar a voltar pra esse hobby maravilhoso. Não esqueça de deixar o like, rapaziada. Valeu, xará, obrigado, velho. E deixa o like aí, seus vagabundos, senão já sabe a mandinga, hein, irmão. Já sabe a mandinga. E se for de São Paulo e não for no Riff Day, amigão, nossa senhora, boa sorte no final de semana. Você vai sofrer pra cacete, velho. Achou, Júnior? Eu parei numa aqui, tô então tentando entender. Ela com a Max Ambiental. Boa noite. Vocês são demais. Em relação a rochas, tem algum problema utilizar rochas vivas de costão para formar a base da estrutura do layout? O intemperismo químico altera parâmetros importantes? Vamos lá, com a Max. Não. Assim, do ponto de vista de você usar a rocha natural dentro do seu aquário, tirar do mar e colocar, do ponto de vista de parâmetro químico, não altera. Aliás, era muito frequente no início do aquarismo que você tirasse a rocha da natureza com tudo que tinha e botasse dentro do seu aquário. Qual que era o problema? Ela vinha carregada de microvida, tanto para o bem quanto para o mal. Era muito comum vir alga, esponja, siri, mantis, um monte de coisa que você tinha que tirar. E boa parte dessa vida também morria e era muito comum você ter picos de escórias e amônia lá em cima, tudo no início da ciclagem, por causa de parte dessa microbiota que acabava morrer. Então, assim, não tem problema utilizar rocha viva para colocar no seu aquário, exceto por um detalhe, cara. Isso dá cadeia. Ah, é proibido coletar rocha viva no Brasil, tá? Se não me engano, existe uma empresa no Brasil que tem autorização para coletar rocha viva, que é uma... Como é que chama aquela lá de Vitória, do Espírito Santo? Ai, caralho, velho. Ah, fugiu o nome. Não vou lembrar. Que é uma empresa lá no Espírito Santo que tem uma licença para poder coletar a rocha viva, mas que eu saiba, ela é única. E para quem é novato no aquarismo não vai saber disso, mas há uns anos atrás teve uma batida da Polícia Federal em quase todas as grandes lojas de aquarismo do Brasil atrás de corais. E basicamente o que eles estavam indo atrás eram de rochas vivas nacionais que tinham sido coletadas de forma ilegal. Teve muita gente que ficou assim... passando nem vento passava direito, porque acordava, na hora que abria a porta da loja, tinha um policial federal na entrada da loja para checar se ele tinha rocha viva lá dentro. Então, assim, é ilegal. Cara, eu vou ler aqui o do Matheus Aranda Temístocles, que ele participou do Na Lata, e agora eu lembrei que eu respondi para ele, quem quiser saber, assista Na Lata. Léo, não sou puxa-saco, não, eu tenho um aquário de 500 litros bem estabilizado. E vou montar um nano de 120 litros, já está tudo preparado. Posso fazer TPA e usar essa água nesse aquário? Vocês recomendam? Cara, depende da sua água, velho. Cara, eu prefiro começar com água nova, velho. 120 litros, tem um de 500 litros, velho. O que faz encher um de 120 litros, porra? Eu prefiro começar com água nova. Vai fazer a coisa certinha. De repente, se o seu aquário não tem nenhuma praga, não tem nada que te dê problema, você pode levar mídias colonizadas e tal. Ou até pode usar a mesma água, depois uma TPA legal antes de popular e tal. Mas, sei lá, pode, cara. Poder pode. Depende do que você vai querer manter também. Tá? E, cara, tinha outra aqui, velho. Tinha aqui... Ah, o do Alan Franco. Boa noite, galera. Estou conhecendo agora o Riff Show e me ajudou demais. Os vídeos são excelentes, conteúdo de muita qualidade, fora o bom humor. Top demais. Abraço. Obrigado, velho. E tem gente que não gosta do nosso humor, até porque tem umas piadas bosta mesmo. Mas não dá pra agradar todo mundo, né, velho? Eu adoro quem não gosta. Piada ruim, mas por piada ruim, aquarismo é famoso por isso. Vai lá e ver o stand-up do Rafa pra você ver. Piada ruim tem pra caralho, pô. E pra terminar, uma pergunta, velho. Uma pergunta espetacular, que eu acho que vai servir pra muitos aquaristas agora. Essa pergunta é boa, cara. Vai servir de lição pra muita gente, ó. Douglas Cruz, Léo, se eu dosar melanina, meus peixes vão ficar com glúteo de menina? Cara, não, mas que a bundinha vai ficar mais coradinha, vai. Então, você está até em bunda de peixe, velho. Dosa melanina. Que pergunta merda, velho. Vamos embora. Essa é a pergunta de final. Não, depois dessa tem que ir embora mesmo, né, velho? Tem que ir embora. Dá seu tchauzinho, Júlio, que eu vou dar os recados finais do Riff Day aqui. Tchau, pessoal. Obrigado a todo mundo que participou. A gente espera que vocês tenham aprendido alguma coisa, se divertido, porque a gente com certeza se divertiu bastante. E para quem é de São Paulo e para quem também mora perto e tem a oportunidade, vá ao Riff Day. Vou falar de novo. Vá ao Riff Day. Vocês não vão se arrepender. Ano passado a gente foi sem muita expectativa e foi assim, espetacular, super divertido. A gente encontrou com essa turma toda que a gente veio aqui no chat, vendo nos grupos de WhatsApp e encontrar todo mundo ao vivo foi muito legal.
E agora, numa versão 2.0, com muito mais tempo para organizar, com muito mais evento e muito mais gente, vai ser melhor ainda. Então, vão, não percam essa oportunidade. Tem que ir, velho, tem que ir. E, obviamente, quem não for, vai ter... Quem for de São Paulo, principalmente, não for no Riff Day, meu amigo, vai ter um final de semana dos infernos. Então, vai lá no Instagram, Riff Day Brasil, tudo junto. Tem o link lá no Simpla, compra o seu ingresso. Final de semana, eu, Júnior e Léo estaremos lá. Zoe também vai estar lá. Eu vou levar, acho que um dia só. Não sei se no sábado ou no domingo. Eu vou manter o suspense. Talvez se eu não estressar muito, eu levo os dois dias. Oi, Júnior. Deixa eu só lembrar uma coisa aqui que eu esqueci. Para quem vai no Riff Day, só lembrando, sábado, 14 horas, vai ter uma palestra, assim... Espetacular. Espetacular, assim, a melhor palestra do Riff Day. Com certeza absoluta, velho. Não tem nenhuma dúvida disso. Pô. Vai ser a melhor palestra que o Júnior vai apresentar no Riff Day. É melhor e única também, né? Mas a gente vai bater um papo lá, vai se divertir bastante. A gente se encontra por lá. Então vai lá, Instagram, Riff Day Brasil, compra o seu ingresso, cara. Você não vai se arrepender. Ah, não tenho tempo. Vai um dia só, vai no sábado ou no domingo, cara. Vai ser muito top, vai ser muito divertido, muito bacana. Como a última versão que foi feita às pressas, já foi top demais, cara. Foi muito legal. Cara, tem 261 likes. É melhor dar like mesmo, seus vagabundos. Tá bom? Então, a gente se vê agora. Não, lembrando, só vai vender ingresso até amanhã, 11h59, tá? Depois é na porta, é mais caro, velho. Bom, economiza dinheiro, já compra agora. Então, nos vemos no Riff Day. Sabadão estaremos lá no stand da Shark BR. Pode dar, trocar uma ideia com a gente, tirar a dúvida que você quiser. Ai, você nunca me responde na live. Vai no Riff Day que a gente responde o que você quiser lá, meu amigo. O que você quiser. Tá bom? Até tratamento capilar, o Júnior vai estar lá pra responder. Então, não deixem de comparecer. Então, é isso, né? Então, semana que vem... A gente pode aproveitar e fazer uma live, lá no Riff Day. Vamos fazer pra xingar quem não foi. A gente abre o canal lá no Instagram, na mesa de boteco lá, e bate um papo com quem tiver lá e bota a pessoa ao vivo no Instagram do Riff Show. Imagina, será, velho? Vai ter que ter pergunta boa, né, velho? fazer um na lata ao vivo, quem sabe? Na lata ao vivo. Então tá bom, gente. Obrigado mais uma vez pela audiência, pela paciência. E a gente espera que vocês tenham adquirido algum conhecimento por parte desses que vos falam, esses ignorantes aprendizes, esses aquaristas errantes, né, Júlio? E semana que vem, pontualmente às 8 ou alguma coisa, tamo de volta com mais uma Riff Show Live. Um beijo nas duas bandas das bundas de vocês. E até sábado no Riff Day. Tchau, pessoal. Ih, velho, já vi que o Léo vai falar: ah, não vou poder ir no Riff Day, não, velho. Cara, o que você tá achando aí, Júlio, essa parada aí, velho? É, eu também tô achando. O problema é que a diferença do Léo pra Carol é que a Carol tá na fase de botar a moedinha. O Léo hoje... Ah, ela tá tirando faz tempo, um tempão, entendeu? Ainda se fosse pra botar a moeda, beleza, né, velho? Porra. É, e a gente perdoaria, daria a nossa bênção, entendeu? Agora, pra ficar lá cuidando de aquário, tratando rachadura, o aquário tá tão bonito pra ele falar que não vai e arrumar uma rachadura lá, não dá, né? Cara, deixa eu te falar uma coisa, que eu tô incomodado com isso. O fato de eu te buscar no aeroporto sábado gerou algum atrito entre você e o Kedley? Só que ele mandou uma mensagem: aí, vou lá te buscar no sábado. Ah, eu sabia. Aí ele mandou uma mensagem assim: Bom, sábado a gente se acerta com ele, então. Não sei, eu vou deixar você consolá-lo. Pode botar aí no seu colinho e consolar ele lá. Que sai eu pra lá, pô. Mas eu juro, sabadão, tamo junto, filho. Agora eu tô olhando uma coisa que descobri. Tem 265 likes no canal hoje, cara. Eu tô achando que tem gente criando conta fake só pra dar like pra não duas dar zica, vezes, é. Pra não correr o risco de pegar a mandinga. É possível. Teremos que investigar isso. Valeu, Júlio. Até sábado, irmão. Falou. Abraço. Tchau.